aí pessoal, estamos, estamos no ar, estamos ao vivo. Esta é a segunda temporada do podcast Vox Urbana. É uma alegria receber todos vocês. Então, já começa compartilhando essa transmissão, já começa, enfim, dando todas as. Uh, dizendo para quem você conhece, manda no WhatsApp, faz um spam aí no WhatsApp, enfim. É, esta é a segunda temporada do podcast Vox Urbana. Vai ser muito, muito bom receber você aqui conosco. Eu quero dizer pra você que se você gostou da primeira temporada, eu quero dizer para você que a segunda temporada vai ser ainda melhor. E eu quero já começar saudando você, Samuel Moreno, a minha voz na consciência. Como é que tá você, meu querido? Fala aí, meu amigo. Tudo bem? Como é que tá? Boa noite para todo mundo. Vamos é que vamos. Aí. Segunda temporada moendo, hein? Segunda temporada. Quem diria, chegamos na segunda temporada, Samuel? É, a gente começou na, na expectativa de o que, que vai dar a primeira no fim passamos e agora chegando a segunda então chegamos deu certo chegamos na né? segunda chegamos na segunda comenta aí para no, coloca no chat aí o que é que você espera dessa segunda temporada o que é que você quem que você eventualmente gostaria de ver aqui talvez uh, o, o, os nomes que vocês vão colocar aqui talvez vocês vejam aqui eu quero também já agradecer profundamente o nosso parceiro o nosso parceiro um dos nossos parceiros para, este, para, para esta segunda temporada você deve estar tá percebendo, Samuca, bota aí o, teu, o, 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 o cenário novo, Samuca. Bota outra câmera aqui, por favor, para todo mundo ver. Estamos em cenário novo. Estamos vendo já. Exatamente. Este, este lugar onde nós estamos, ele é uma produção da Olive Tree Filmes. A Olive Tree Filmes vai ser a nossa, a nossa parceira durante toda essa segunda temporada. Então, todo esse cenário bonito, toda essa produção que você está vendo, essas coisas chiques. Samuca, nós estamos subindo na vida. Samuca. É, tamo, vamos, vamos na sandália da humildade, mas nem tanto, né? Vamos aproveitar e. Não, você tá louco, você tá louco. Olha só, rapaz, tem até luz neon do Vox viu? Urbana Podcast. É isso. é isso aí, gente. Eu quero muito agradecer o Silas e a Carol e o pessoal da Vox. E, e, e... Enfim, esse pessoal aí que. Olive Tree Films. Obrigado demais aí pela recepção. Vocês são sensacionais. Vocês são sensacionais. E se você está procurando uma produtora que vai produzir filmes, vídeos, enfim, para o seu ambiente corporativo, faça isso. Ah, procure o pessoal da Olive Tree. Eles vão ter o maior prazer de, enfim. Ah, Atender você e, e ajudar você nesse seu projeto de vídeo, de filmes, etc. O pessoal que está acompanhando aqui é que é pastor de igreja, eles também podem ajudar a, enfim, a todos os amigos e amigas aí que querem eventualmente melhorar o seu sistema de luz, de câmeras, de transmissão, eles fazem isso também, é uma, uma consultoria bem legal que eles podem providenciar para você. Além disso, eu quero agradecer ao ah, pessoal lá do nosso parceiro desde a primeira temporada nessa, moca Volt Concept Team. Isso aí. Volt Concept Team, obrigado, pessoal. Vocês ah, precisam... Ó, oh, o, o Botelho, ele bateu o carro vindo para cá, ele vai levar o carro no Volt Concept Team. Olha só que beleza. Aí, Volt, atenção, Ah, hein? é Volt. Ganhou, vocês um presentão. ganhou um presentaço. O Botelho bateu o carro hoje vindo para cá. Porque... Eu vou, eu vou te denunciar, Botelho. Porque aqui, você sabe que aqui a gente vai... Beleza. Vai deixar, deixar o... várias. Tá? Então... <laughs> O, o, o Botelho veio pra cá, foi mexer no celular no volante, coisa que não pode fazer, bater o carro. Então, ele vai deixar lá com o pessoal da Volt Concept Team, que é uma empresa de estética automotiva. Então, enfim, procura o pessoal lá no Instagram, arroba VoltConcept Tá legal. Quero agradecer também o pessoal do, do Betel Cópias e Impressões. Arroba underline Betel Cópias e Impressões. Vocês podem falar com eles. Vocês podem, enfim, a, produzir todo o seu material impresso. Enfim, o pessoal do, do, do Betel Cópias e Impressões são um pessoal muito querido e tem apoiado aqui o nosso o nosso Vox Urbana. É isso. Eu não tenho mais delongas. Eu quero apresentar para vocês. Marcos Botelho, um amigo queridaço, queridaço, queridaço. A gente se conheceu em 2016 numa pool party. E é assim Caramba. que eu vou dizer. 2016, nós nos conhecemos numa pool party. Agora você se vira para explicar aí, Botelho. Eu estou tentando me virar. Tudo ah. bem? Boa noite a todo mundo que está nos assistindo. Isaac é um amigo. Esse eu não estou preocupado. Eu tô preocupado porque eu não avisei nada da minha esposa sobre bater o carro e ah, é? <laughs> espero que ela não esteja assistindo, porque senão ela vai saber. Nossa, e agora, hein? Será agora... que era melhor ela assistir ou não? Ou prestigiou não, né? ou não prestigiou? Nath, um beijo para você, Nath. <laughs> mas, assim, a alegria tá aqui, cara. E é verdade, é verdade. Se alguém... E eu digo mais, né? não sei nem se eu posso dizer mais, <laughs> mas essa pool party não foi no Brasil. Não foi no Brasil. É, cara. Foi num point ponte, de ponte perigoso. turístico. Ponte perigoso, perigoso inclusive. Party. É, Foi em Jakarta na Indonésia, numa pool party. Continua. É, é e um lugar, num país com 99% de muçulmano. Alguém teve uma ideia de fazer um congresso de missões cristão. Uhum. Eu não sei quem teve essa ideia, mas eles levaram eu e você e mais <laughs> umas centenas de pessoas. Daqui do Brasil, né? E foi, foi um tempo muito legal. Foi o que a gente chama de Laus Movimento Lausanne Jovem. Eu, eu já tinha passado da idade do jovem uhum. mas eu fui como um convidado ali também da comissão Isso. no Brasil foi muito legal e eu conheci o Botelho lá gente e o Botelho eu cheguei lá eu falei nossa então, mano o Isaac é muito inconveniente porque o, o eu não sei ah acho, imagina a, o Isaac vocês ah. vocês aqui não sabem esse lado chato do, do, é. do não Isaac, a gente não sabe, sabe não o, o Isaac ele chega lá já falando ah o Isaac <laughs> chegou assim ah, seu comunista, vem aqui. Nossa, já cara, chamei mano. de comunista na cara. E esse cara que está aqui no congresso do movimento de Lausani, que, que geralmente é mais, vamos dizer assim, não sei se pode dizer que é um pouco mais progressista. É, mais progressista, um é, pouquinho mais progressista. É, assim. do que o normal. E aí ele veio assim. E na verdade eu dei uma desprezada no é Isaac. Claro, ele, não, nem... não, que, não que ele também não me desprezou, mas a gente ali estava ali e eu, eu lembro de um amigo em comum que chegou e falou Marcos você tem que conhecer esse cara, cara eu não, não sabia dessa história não tem, quem quem foi um amigo um amigo, em comum? eu vou falar quem é mas tá. ele falou assim, você tem que conhecer é uma necessidade da sua vida conhecer esse cara eu falei mas cara não me parece ele não porque, vai não vai ele vai me falar. parece um falastrão ele, ele é sei. meio coxinha, é, conservador. eu não sabia eu não sabia do seu currículo teológico, senão eu uhum. já teria um pouco mais de respeito <laughs> mas assim o pessoal soube disso assim meio, meio falastrão e aí foi o Vitor Fontana ah, o Vitor Fontana falou se você se aproxime de, dele porque é bom pra você e vai ser bom pra ele. Tá bom. Deixei, não fiz por querer. Olha mas daí só. a amizade começou ali. Exatamente. A gente é, tava num hotel bacana, né, pra, pra esse congresso. E aí, você tá falando da Pool porque a gente, várias vezes, nossos encontros... Aconteceu pós, os, na piscina. Pós as, pós as reuniões lá não do Não é congresso. só pós as reuniões, não. Foi durante <laughs> também as reuniões também, que a gente devia estar tá na só. reunião. Matou uma ou outra lá. Não, mas é aquelas reuniões Era Os vocês é daqui lá, pô. Não, reunião boa a gente foi. É que tem aquelas reuniões que é pra ficar contando o testemunho é... de como foi, aí a gente, aí deu, deu uma... Aí, aí tava lá Botelho, eu vou, eu vou denunciar mesmo, quero nem saber. É, vamos lá. Tava Fala. lá Botelho, Fala. tava lá o Saudiba, tava lá o Thiago Matos, que já veio nesse podcast, tava lá o Guilherme Franco, que vai vir também. Marcos Almeida. O Marcos Almeida, tava todo mundo lá e a gente Victor olhando... Fontana. Um, o, o Fontana tava lá, aí tava todo mundo um olhando pro outro falando, mano, esse negócio tá chato, velho. Vamos pra piscina. Não, nem, nem toda vez estava chata, Não, coisa não tinha legal. muita coisa legal. A gente é, precisa é. dizer isso. Tinha muita coisa legal. Mas tinha essa nova pedagogia é chata pra caramba, porque é. eles querem que todo mundo fale, participe. É, é. Aí, aí não, não é. rola. Aí né, deram. Cara? Eu sei que depois descobriram os B.O. dele, mas eu tava muito afim de assistir o Ravi Zacarias e deram é, 30 minutos pro Ravi Zacarias. Era 30 minutos pro Ravi Zacarias. Aí eu e deram, falei, não, e deram mas. Deram 20 não, pra muita gente que não precisava. É, não, exatamente. Aí eu falei, não. E você... naquela época era, tava o máximo aí ainda. É, né? é. Enfim. Botelho, seja bem-vindo, mano. Obrigado. Que alegria Isso receber tudo é você. Isso tudo é introdução. Sim, a gente só esquenta só já atacando a... no ventilador. É, só esquenta para o pessoal saber como é que vai funcionar essa segunda temporada já jogando, já expondo, assim, já. e eu, eu, eu assisti vocês com o Ed Renê. Ah, eu achei tão comportadinho você. Eu acho que você tava meio nervoso, o Não, não é que eu tava nervoso, é que o Ed. O Ed impõe, caiu a internet, mano. Caiu a internet. Estavam... Nossa, que vergonha. Foi o peso, velho. foi o peso. Foi o peso. Vamos, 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 vamos colocar por que foi esse o peso, lado, né? né? <laughs> foi o peso da transmissão. Mas o Ed Mas... chegou e tal. Ele, ele ele, tava meio assim na dele e tudo mais. Eu falei: ah, não vamos esfolar o cara, é, né, não velho? Então, chegar e é Ed René! É. <laughs> Conheci o Ed, não é uma pool party. Não, não. <laughs> não, não dá pra falar isso, entendeu? Não dá falar Esse é tipo o Ed. Entendeu? Da... É. <laughs> então, enfim, eu sei que... Mas, Botelho, seja muito bem-vindo. Deixa eu dar uma descrição aqui, dar uma apresentação decente aqui. Isso daqui foi só pra gente aquecer. O Botelho é um amigo, ele é pastor presteriano, pastor da comunidade da Vila, igreja presbiteriana ali da comunidade da Comunidade da Vila, né? O nome isso. da igreja é a Comunidade da Vila. Ele é... O guru da hermenêutica na internet é o youtuber que mais fala de hermenêutica. Inclusive, se você quiser uh, conhecer os cursos gratuitos que o Botelho tem uh, uh, disponibilizado aí na internet, você pode pegar um link aí na descrição do nosso, na, da nossa transmissão. Você tem aí cursos gratuitos do botelho, você entra lá, você vai poder ter uma gama de cursos à sua disposição. E ó, legal, gratuito, viu? Ele, ele, ele tá fazendo jus ao rótulo dele de comunista, ele tá socializando aí a, a, a tudo, o conhecimento. Nem, nem tudo, tudo né? tem, nem tudo, tem, tem um bracinho, tem um bracinho. Tem, tem, que, tem que sustentar, né? Senão tem que, não que pagar o leite né? das crianças. Tem que pagar o leite das, c... o é, o sistema, das crianças. Tem que pagar o leite das crianças. Então ele tem uma, uma gama de cursos, vale muito a pena você conhecer. A gente vai falar bastante sobre isso hoje, sobre como é que o Botelho chegou nessa, nessa coisa, nessa paixão pela hermenêutica e tudo mais. Além disso, ele... É, você é diretor agora, né, do, do, da, da FLAN? Ou como, é que, como é que tá lá na FLAN? Cara, na verdade, eu fui convidado pra ser diretor uhum. e, e eu, no começo, tava propenso a aceitar e agora eu acho que eu não vou aceitar. Não vai aceitar. É muito trabalho, cara. Porque não, assim, são, é muito trabalho. Então eu pedi, eu. eu é que minha mãe é diretora na FLAN uhum, uhum. há 40 anos que ela é diretora na FLAN. Entendi, então tem entendi. muito tempo. A FLAN tem 46 uhum. anos. Uhum. Ela sumiu. Faz um bom tempo. Uhum. E, e aí, a gente. Eu eu preferi ficar mais na área de. Vamos dizer assim: de marketing e, e, e o, a, o rostinho feio uhum. na frente das uhum. câmeras para uhum. poder divulgar a teologia da Flan, que é uma teologia da praxe, é uma teologia é, aplicada missionalmente, uhum. então é algo muito legal, tenso. E ela é reformada. É uma teologia uhum. reformada. Então, é uma teologia. É, que eu acredito que junto aos dois valores importantes que sempre me nortearam, um valor de uma, uma teologia séria, reformada histórica, uhum. mas também uma teologia missional uhum. de Lausanne, uhum. de feita por pessoas que estão em campo de batalha ali ou uhum. em campo uhum. de conquista. Então bem legal então a Flan tá lá tá lá e eu, eu tenho ajudado bastante mas você faz parte do corpo docente isso, da Flan você enfim tem, tem todo um relacionamento já de histórico né com o pessoal lá da Flan então também além disso além de pastor além de alguém que tá na internet ensinando teologia na internet ele também enfim tá tá lá na Flan Flan para quem não sabe lugar. é faculdade latino China americana de teologia de teologia isso, isso a Flan fica lá no Arujá Arujá só Arujá. que há todos os cursos hoje é reconhecido pelo MEC que é online, então uhum. você pode fazer um bacharel em três anos isso. online em é, EAD, reconhecido uhum. pelo MEC. Uhum. Eu não lembro qual que é a nota no Enad, mas é uma nota uhum. boa pra caramba. E as pós, tem várias pós-sei uhum. lá como é que fala isso, tem algumas pós lá de, de teologia. Entendi. E além de tudo, ele tem um canal no YouTube em que, além dele ter esses cursos ali no Trilha, ele também tem um canal no YouTube em que ele fala sobre teologia, vida cristã, etc. e tal. Você pode procurar aí. É barra Marcos Botelho no YouTube? É isso, é isso. Barra Marcos Botelho, YouTube barra Marcos Botelho. É, barra Marcos Botelho, você vai para TikTok, Instagram. Você tá no Twitter? TikTok? Tô no tic, TikTok, é uma Tá máquina. bombando? Cara, TikTok. Vocês têm que ter corte disso aqui no TikTok. É, só isso que eu falo. É que eu, eu Cara, sou meio preconceituoso com o TikTok. Não, mas tá rolando. Tire, tire, eles, vão destruir eles vão destruir o, o Instagram logo logo. Sério? É. Temos que ir pro TikTok essa moça. Só pra você ter uma ideia, eu tenho Mais sei trampo, lá, hein? Eu tenho uns 45 mil seguidores no, no Instagram. Eu devo ter 5 mil seguidores no TikTok. TikTok dá mais resultado que o Instagram. Caramba! Em, várias, em vários vídeos. Uau! Só que não tem foto. Daí eu continuo. Só ali. vídeo, né? É, só vídeo. É só e, e, e geralmente quando. Assim, tem todas as. Mas é assim. Eu, eu descobri também bem tardio. quem De novo, quem entrou, no um amigo nosso Fontana entrou, ele era o tio Fontana lá. Isso ele há se... três anos atrás. Ele sempre foi tio Fontana. Cara, ele, e ele <laughs> e ele, ele, ele foi ousado ali de entrar, a gente falava que coisa de adolescente, mano. Era isso. Que uhum. eu, e eu já vi que já mudou. Já mudou? Já mudou. Eles eu já... vou abrir um TikTok, Samuca. Vamos fazer uma dancinha no TikTok? Samuca? Não, mas então, é isso Não, que é mas o você problema. Tem que Não tirar dancinha. esse preconceito é aí isso? de dancinha. É. Que dancinha? Já mantém uma é. dancinha, lascou. Vamos fazer uma dancinha tem coisa no TikTok. Mas você teologia, tá se boicotando. Você vê que tem coisa boa de tem? teologia lá? É. Sério? Você é assim, tem que seguir certo. Como tem que seguir as vida. pessoas <laughs> certas, né? <laughs> então, então você só fica com a dancinha. Entendi. Bom, vamos. Eu vou botar o Samuca pra dançar no TikTok, então a gente vai. Enfim. Ah, Botelho, é, essa temporada a gente tá literalmente open mic aqui. Uhum. Tá? A gente tava tomando um café ali antes da gente entrar ao vivo você falou: e aí, você não vai me dar nenhuma pauta? Eu falei: não tem pauta não. Mas eu queria começar perguntando uma coisa muito interessante que a gente tava conversando aqui, eu e o Samuca. E o Samuca, se quiser também, enfim, melhorar essa pergunta que eu vou fazer, você pode melhorar. Mas você é um dos precursores. No modelo de podcast no Brasil, em termos no, dentro do, da, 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 do, do nicho evangélico, né? Ah, no passado existia o irmãos.com, é, era eles. o JV na estrada, é isso. e isso, e não tinha mais quase nada assim é. de podcast. Não nesse modelo Tablecast, que é ao vivo não, com é. vídeo, era tudo áudio gravado e tudo mais. E você começou fazendo a sua carreira como um, um comunicador evangélico ali. Hoje você olha e você é daquele tipo que fala assim, ah, na minha época era tudo mato e tudo mais. Como é que você vê esse desenvolvimento e tudo mais ah, hoje? É. Cara, a gente não sabia o que estava fazendo. Eu, eu sempre gostei muito de internet. Uhum. Assim, eu, pior que eu, eu morei lá lá no, em Arujá, que uhum. é um uhum. sítio, né, uhum. um, um acampamento, né. Então a internet demorou para chegar lá. Então eu sempre era um cara correndo atrás de sinal, né, escada e depois. Pouquinho internet, mas era isso. Eu sempre. O meu canal, se você for lá, no canal do YouTube, uhum. ele é de 2006. Olha só. O então, meu canal é de 2006. É, é dos primórdios é, do YouTube, né? Os, é, e, eu, e eu já fazia vídeos, aí já não tinha. Ainda não eram vídeos. Não tinha nem assinar canal, essas coisas. Uhum. Você simplesmente fazia vídeos e alguém achava procurando. E aí, ah, já tinha. Eu, eu, eu lembro que em 2006, 2007, a gente começou a fazer um programa na Rádio Transmundial. Que é uhum. Ondas Curtas, mano. Era muito louco. Uhum. Era um programa que a gente fazia, eu e mais Chegava dois amigos. Na... É, e a gente recebia carta de tribo indígena. Caramba. Porque a Ondas Curtas, ele vai... Vai, longe. Ser, vai no... uhum. E era engraçado, porque a gente estava lá disposto a fazer. Chamava Na Contramão. Era um programa uhum. que foi fundado em 79 por um primo meu. Nossa. Edilson Botelho. E aí ele, ele. Da Transmundial. É. Trans... Eu fui numa contramão da Transmundial, mas já na era moderna. Ah, então. A gente fez virar moderno, Modéstia à parte, uh -huh. porque a gente assumiu a, a bancada uh -huh. lá. Tinha o Claudio Honk, que era o cara que nem o. É o, o Samuca, a nossa voz da consciência. Ele não podia falar na época ah, ainda. Mas tinha entendi. aquele vidro e a gente fazia assim na mesa, nós três, e a gente era muito morado. E uh -huh. era a primeira vez de um. Uma rádio tão conservadora, uhum. o dinheiro norte-americano, a gente zoando ali. <laughs> e, foi, e, e, e não tinha muito a ver, porque a gente era um ministério urbano, só que a gente ficava alcançando as tribos, alcançando gente que. E assim, a gente recebia cartas, às vezes dava uns ruídos, uhum. a gente fazia entrevista ao vivo de ligação. Uhum. Então uhum. já estamos ligando com não sei o quê. A gente. Bom, fez muita coisa assim. E eu lembro que o irmãos.com, o Paulinho, me chegou e falou: Marcos, vocês têm muito mais cara de podcast. O que, uhum. que é podcast? Aí ele tentou me ensinar o que era RSS. Uhum, fazer, uhum. falei, mas será que alguém. Vai? Não, cara, vocês têm que transmitir na internet. É, ondas curtas ninguém vai ver. E as pessoas queriam ver, mas realmente não, é, você não liga na rádio, liga na rádio do rádio. Seu, uhum. seu carro. Aí em 2008 a gente começou podcast. 2008, se a gente não tivesse parado, talvez a gente seria grande, né? É, olha só. Foi 2008 2009, a gente tem programas como. É, come, é, é, surgir, tinha. Era um programa muito interessante que a gente fez que era assim. Twitter veio pra ficar ou não? Tinha acabado de se lançar o Twitter. Nossa, só pra você ver como é que era. Caramba. As coisas que nem tinham Reagindo nem tinha Facebook já, né? no, isso, no Brasil. Não existia nessa época. E aí a gente foi, foi fazendo, a gente foi até 2011, só que era igual isso aqui. A gente tinha que ir para um lugar, uhum. eu, eu em Arujá, Saulo num lugar, MV no outro, e a gente ia para Interlagos gravar toda semana. E não ganhava dinheiro, né? É. Era um negócio uhum. assim. Uhum. E era, só não tinha câmera, mas era um estúdio. E a gente ficava sentado na mesa, conversando. E a gente era. E, e era um slogan assim, porque o teu. É, JV na estada porque teu ouvido virou pinico. E as pessoas, <risos> <risos> as pessoas corrigiam, falavam o assim. O teu ouvido virou pinico! pinico. E a gente gritava. E era... Cara, eu, eu era muito fã. Eu falei até <laughs> pro Isaac, eu falei assim, o Isaac, é o seguinte, eu quero começar o programa. É que, é que a gente tava aqui no, no desespero pra começar mas eu queria começar estamos de volta <laughs> cara isso era muito clássico velho estamos de volta essa é a frase que até hoje o Saulo usa em outros outros meios que ele depois eu posso falar mas ele era fazer a parte a gente sempre falava estamos de volta era o slogan de abertura nossa uhum. era sensacional era, e era muito legal. e a gente tinha um público cara só para você ter uma ideia uhum. naquela época estamos falando de 2008 o YouTube não era tão famoso no, no Brasil não tinha Twitter uhum. não tinha Instagram muito era o Orkut. Ações... Orkut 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 era tinha várias Orkut. comunidades e a gente ficava usando as comunidades tipo Rio Som, essas gigantescas pra aham, divulgar o nosso podcast. E a gente tinha 4 mil ouvintes, cara. Caramba, naquela você época pensa? isso era muita coisa. Cara, é muita coisa. Hoje cara. seria 4 milhões. Eu, eu não sei o que seria hoje, mas seria bastante, cara. Passaria de 100 mil aí fácil. Porque não, assim. 100 mil você tem só no Instagram. ou Não, não, não 45 mil. 45 no Instagram? É, é. Não, onde é que você tem mais de 100? Que você tem mais de 100 eu No sei, Facebook, você tem. Facebook eu Facebook... tenho 160. Ah, aí, ó, tá vendo? Mas assim. É, YouTube eu tô chegando a 90 agora, meu. Ah, Mas tá. assim. Mas nunca é, cara. Isso é uma ilusão. Eu tenho 150. Aí, de vez em quando, eu posto um negócio no, no Face, entrega eles dão pra... entrega pra três pessoas. Três mil. <laughs> é, a entrega, o negócio sacaneia mesmo. Não, né? não é difícil. Aquilo lá é pra eu patrocinar e aí chega em todo mundo que me conhece. Entendi. Mas assim, ali foi muito legal, cara. Foi um tempo assim que a gente podia. Porque as pessoas corrigiam a gente. Uhum, uhum. Você tá falando que o seu ouvido não é pinico. Não, a gente tá falando que o ouvido é pinico. É pinico. Mas como é que é? Por que isso aqui é um, isso. O que é um entretenimento feito por cristão? Eles não entendiam isso. O que é um entretenimento feito por cristão? Não e... pode fazer piada. Não, é, não, é, a gente é entretenimento, uhum. a gente não tá aqui para evangelizar. Exatamente. E, e a gente fez isso por muito tempo, eu acho que nem sei se ainda tem. Cara, então... eu procurei para caramba na internet ver se tem os episódios, eu não achei. Não achou no Spotify também não? N eu não sei. Não achei, Eles tentaram fazer, tentaram depois o porque a gente eu parei de viajar com o uhum. minha na Estrada e entrou novas, novos missionários, uhum. eles tentaram continuar, uhum. parece que não deu certo. Entendi. Mas assim, foi um tempo muito bom de internet. Uhum. Uhum. E em 2010, a gente já tava começando a parar, eu sentei com uma turma e consegui assim, igual você, com, com o. Qual é, que é o nosso patrocinador aqui do. O estúdio? Oliver Tree. É o Oliver Tree. Conseguiu um cara assim, meio, meio iludido, que nem o cara da <laughs> <Que> Oliver <laughs> Tree. <Que> Sim, nem <laughs> a Oliver. Coitado do Silas. Coitado do Silas. Falei, gente, vou fazer um negócio. Ele topou. Fez o uh -huh. um negócio assim. Uh -huh. E aí eu lembro que direitinho isso. É 2010. Ele falou, você tem 10 mil reais. Agora Olha só. 2010. Não, nossa, era dinheiro, era... hein? O Silas não botou dinheiro. Ele só abre o espaço do estúdio. Aí já. É, não. É, mas, mas, ele mas dá ele uns dez pau. Que a gente podia furar a parede. E a, prender a gente o um tá... negócio. A... Já é demais. Já você... deixou é. furar a parede. Ó, lembra que tinha uns vídeos do Newman? Do, do Robbie Bell? Sim, do Robin Bell. Eu peguei, e pus isso. Eu falei, eu dou conta de fazer algo assim. Olha só que legal. Aí. É, tinha um amigo meu que foi, fez cinema. Tinha um amigo meu que mexia em estúdio, que era o mesmo que fazia o podcast. Aí veio esse cara e ele botou. Botou uma grana. Eu comprei umas câmeras igual essa da Canon. Uhum. E, e várias coisas assim deu pra comprar, assim, bacana. Fazer um mini estúdio. Uhum. E, e aí a gente ia fazer pauta. Como é que a gente ia fazer? Vamos fazer o Warbell, vou andando. Eu gostava dessas coisas do Warbell. Uhum. Fazendo. Vou andando e botava fogo. Lembra que ele botava fogo no sim, final? Falando sim, sim. Muito bacana. Daí os caras, não, isso aí é mitar o cara. É. Faz uma coisa sua. Uma coisa minha Não sei o que é uma coisa. Você faz palhaço. Eu falei, mas palhaço, mano. Palhaço. Uhum. Mas já, já dava certo que eu fazia peças de palhaço. Você fazia as Cepal. esquetes lá na Cepal. É, é cara. Eu lembro isso foi o que deu bom. Porque a Cepal tinha dois mil pastores. Você já pensou você faz quatro, esquete cinco pros lá. esquetes por evento, por, por semana, uhum. lá que tinha? Uhum. Isso espalhava pelo Brasil. Então eu, todo mundo me conhecia como terra dos palhaços, como uhum. coisa de, de, uhum. dessas esquetes mais humoradas. E aí foi quando eles tiveram ah, vamos trabalhar. Com o, o, o id e o superego uhum. na psicologia. O superego é o religioso uhum. e o Id é o palhaço. E eu fico no meio e eles aparecem. Então eu tinha que me maquiar. Uhum. E foi quando eu comecei um, um, um movimento, um, um programa chamado Luitero. O Luitero. O Luitero, no segundo é, episódio, ele bateu 100 mil visualizações em 2010. Luitero. Sensacional. Isso sim era milhões. Assim. E aí, mas era muito difícil fazer. É. Eu lembro do Luitero na, na Cepal, quando eu ia pra Cepal. Era coroinha ainda da igreja e tudo mais. Você tem quantos anos? Eu tenho 37. Ah, até eu tenho 43, então estamos aí. É. Mas assim, era, era era um negócio muito inovador e foi, já alcançou muita coisa. É, exatamente. Foi bacana. Isso foi um boom, uhum. mas eu fiquei um pouco com... Eu não queria ficar fazendo Luitero. Sei uhum. lá, eu, eu queria sempre ter um, um, um episódio muito inovador. Entendi. Ou assim, muito que eu achava que era de qualidade. Então eu não fiz em. em como é que fala? Embaciada. Entendi. E aí não, não deu tão certo a longo prazo. Entendi. Tanto que o meu canal não é uhum. o do Luitero é o teu canal. Né? O meu é. Eu abri um do Luitero, depois cresceu, eu deixei. deixei Deixou eu, morrer. Deixei morrer. Entendi. Aí abri um de chamado Colagem, cresceu. Uhum. Eu, eu sempre abro coisas. Novas. Você abre os negócios e vai deixando morrer. Ah, quando eu vejo que já cumpriu, mas eu não tenho problema já, não. Deixa eu morrer. Não tem problema, não. Você tá com um projeto novo que eu achei muito legal, cara, que é você e a Nath, vocês conversando cara, sobre a vida é. dois e isso tudo é mais. Novo. Como é que isso surgiu, assim, para você? Cara, ó, tem um cara, não sei se você conhece, o cara da, da Igreja Pesteriana Independente, chamado Caio. Você conhece ele, o Caio, da, da de Caio. Sorocaba. Caio, não sei, Batista, eu acho. Caio Batista, mas ele não é Batista, ele é da EPI. Bom, ele, a gente estava no evento, um outro evento que a gente. Uhum. Viu, eu sou muito carteirinha de eventos, né? Uhum. A gente vai muito evento. Eu estava no, no CTPI, é, que é de plantação de igreja. Uhum. E ele, em 2016, 15, 16, ele falava: Marcos, falta um podcast de casal cristão, cabeça aberta, é tudo aquelas coisas meio, Só tem de... meio coisa meio, coxinha, né? meio Jaime Camp, assim é, da vida assim é. com, mas assim se... Os turbulentos e... anos da do, do antes de dizer cara, sim. Ali muito isso. <laughs> e aí não, e, é, e é legal ter isso, uh -huh. mas você precisa ter tudo, uh -huh. né? E aí ele falava, cara, você podia fazer um podcast com a Nath. eu conheço a Nath. sei o que ele. Cara, é legal. E a, e a minha esposa sempre trabalhou em banco grande uh -huh. e uh -huh. nunca pode fazer. Uh... Botar Dá sua essa cara, pegada, tá. né? E, e, e agora, nesse, nesse ano, ela, ela mudou, uhum, mudou, uhum. mudou de trabalho e abriu essa oportunidade. Ela falou, eu posso agora. Uhum, e a gente uhum. falou, vamos? vamos. E a gente fez, tá fazendo um podcast chamado Podcast Santos Botelhos, uhum. é, que é o Santos dela e o, o e meu Botelho. botelho. Uhum. E a gente tá no Spotify, tudo, e tem assim, um. um eu acho que é uma construção, né? Eu deve estar no sexto episódio. Uhum. Mas a gente alcançou. Um público que eu não estava acostumado. Que legal. Que não primeiro, são, são. de não cristãos, né? Não, é um público, primeiro que é 70% mulher. Eu achei bem legal, assim. E eu sou Que meu, legal. Eu tô, eu me sinto pressionado, porque. É claro, imagina, Você é o único no eu meio Eu sou do... tô ali assim. E qual, qualquer opinião. Bendito que eu... entre as mulheres. É, é não, é que é assim, eu, eu, eu tô discutindo com a minha esposa, eu sempre vou perder pelo público. Claro. Porque não adianta falar, vota aí, então. Não tem homem lá, quase uhum. assim, tem pouco, né? Uhum. Não é que não tem. E aí é legal, porque é, o, o tema dela, ela tinha um, um blog chamado Mulher 3 em 1, que era uhum. mãe, esposa profissional. e profissional. Uhum. E, e isso era importante. Ela achava sempre que o profissional era mais importante, porque uhum. essa crise da mulher largar o Sim. emprego para cuidar de criança ou não. É, e, e, mas a gente vê que o casamento é uma coisa forte. Então a gente tem falado muito de, de casamento, de trabalho, de tudo. Ela uhum. que to, toca a pauta uhum. e é igual você. Eu, eu me incomodo com isso. Eu geralmente faço pautas assim. Não, e... Você não sabe o desespero que o Isaac me dá com essa história? Eu é, botei. Não, não, é open mic, gente. Vamos, open vamos mic, fazer, não. vamos fazer. Não, e é legal tudo bem assim. O Isaac, eu já sei que. Cara, o Isaac é teólogo. Sim. Cara, o cara manja. E aí eu não vou ter problema, porque eu tô aqui trocando uma ideia. Eu sei que conteúdo não tem problema pra gente bater uhum. papo do que for. Sim. Ou de vida própria, que nem quer a gente tá. Agora, uhum. Mas se a gente entrar em teologia, a gente vai, vai é conversar longe. bem. Dá pra desenrolar. É. Né? Agora, ela vai e ela e ia assim, ser sua esposa. Então, você não sabe de onde vem o negócio é. aí. Você não sabe o que ela tá pensando no sentido que ela. Que você quer expor aí? O que, que você quer pôr, não? não. O último, o que saiu ela não lá, soltou nenhuma pool party sai, lá, não? Não, o que saiu ontem foi. É, o propósito do casamento não é o casamento. Eu falei que, que você quer com isso. Toma. Aí, a... <laughs> aí, se você quiser ver, você vai lá, digita aí. Eu vou convidar a Nath, então, pra sentar Cara, a gente vai se dar bem aqui. Vocês. Você vai, vai se prepara velho. Não, mas não tem, tá... crise, não. não tem ela, crise, não. tem crise, não. Tá com sangue nos olhos Tá com sangue nos olhos É nóis. É nóis. Minha... É nóis. Minha... Próximo episódio Porque... lá vai ser... É... Por que que você bate o carro, tá? Alguma coisa não assim. Não fala isso, gente. Eu tô, eu tô com <risos> <risos> Já tem uma sugestão de pauta ai, aí, Nath. São, são temas bons ali. Desde oh, o lado oh, financeiro... Deixa, com... deixa, eu, deixa eu acalmar a tua esposa. É. Nath... Ah. ah, fica tranquila, o carro não tá detonado. Ele nem viu. Eu batida, vi, né? tá, tá só um negocinho de nada na frente, porque eu botei ele abraço. É braço. O só problema é que eu tenho que pagar o outro carro, é. o outro carro caiu. Aí o, o... problema... A outra Lamborghini a outra machucou Lamborghini. um pouquinho. Aí o problema... Mas o carro de vocês, fica tranquilo, tá, tá, é. tá em ordem. Tá tudo bem, ele chegou com o carro inteiro aqui <laughs> em Santo André. <laughs> sem crise nenhuma. Botelho, como é que foi que você chegou... <laughs> Ah, como é que você se apaixonou pelo ensino da hermenêutica? Você está se tornando o cara da hermenêutica no Brasil, não sei se você sabe disso. Cara, mas é que assim, vou, vou dar real, ah. foi uma coisa, não foi intencional que eu fiz, uhum. vamos dizer assim, carreira nisso, mas ultimamente foi, foi meio pensado, porque uhum. assim, na área de teologia nós temos ótimos players jogando, uhum. Uhum. ótimos, em todas as áreas, é um... É um, é um, vamos dizer assim, vamos, vamos pensar como mercado, vai. Mercado sobrecarregado na internet. Não tem os caras do Antigo Testamento igual você. eu não, não vou conseguir, tá? E tem o... Mas eu não tô na internet, então ficar tranquilo. Não, não sou o teu companheiro. Não, eu tô te mas que tem gente que tá. Sim, mas tem. tem mas sim. Você, vai, você vai assim, ah, tem um Paulo On uhum. Aí você vai para um lado mais conservador, você tem a, a turma do Augusto Nicodemos, aí você tem a turma do Subirá, que é os mais do, é, arminianos. Uh -huh. Aí você tem o Bibotal. Você tem o Bibo. Você tem, um tem o Bibo lá que tá fazendo um trabalho maravilhoso. Uh -huh. E aí você tem, cara, tá todo mundo lá. Uh -huh. Uh -huh. Aí você vai na área de exegese. A área de exegese, exegese eu não dou conta. Eu não sou bom uh -huh. em textos originais. E você tem Fontana, Paulo on tem um Marcelo tem, Berti. Vai, Marcelo Berti, cara. Sabuloso. Crítica textual. Aí você fica assim, cara, não dava. E aí, a área de hermenêutica, eu, eu vou falar como é que eu caí nela, mas já era minha área. E Entendi. é uma área meio desprezada, é assim, por um Mas eu falo, cara, mas isso aqui é importante, porque eu sempre falo analogia, para quem não entende, uhum. talvez não é da área, uhum. e não precisa entender mesmo, Sim. que vamos supor que a Bíblia é uma partida de futebol. Você sabe uhum. que qualquer exemplo uhum. com futebol no Brasil funciona. Uhum. Então a Bíblia é uma partida de futebol e o teólogo é o comentarista de futebol então o teólogo ele pode ser um neto da vida Nossa. aí fica para você falar que tipo de teólogo é esse e o teólogo pode ser um PC sabe uhum. o cara mais técnico que tá assim que também uhum. tá é, uhum. mas todo mundo é comentarista Entendi. tá bom ah, o exegeta ele é o cara Técnico dos números, é aquele cara que vê uh, a parte que tá quente do campo, que o jogador Entendi. correu, é o, é o cara que vê o nível de oxigênio para ver se esse atleta tá fora ou uhum. se vai ter uma contusão. É muito técnico, exato, exato. mas é importante. Qualquer uhum. time grande precisa ter o Exegeta, sim, sim. porque é o cara que vai olhar os detalhes, vai uhum. falar qual é o jogador que vai dar conta, qual é o uhum. texto que entra, uhum. quais as coisas. E o Emenuta, ele é o Arnaldo César Coelho. Ele é o comentarista de arbitragem e o comentarista de arbitragem ninguém fala assim, cara, eu gostaria quando crescer ser comentarista de arbitragem. É, ninguém faz ninguém isso. Ninguém faz isso. No máximo é um ex juiz que entra na TV Exatamente. e faz porque o cara tá lá. Mas é importante também. Porque às vezes está se discutindo tanta coisa na teologia. Exato. E aí vem o. O, o, o cara de Bíblia, o cara, é o, é, né? Aí da hermenêutica, né? Aí veio o cara da, Bíblia, da hermenêutica e fala: Cara, vocês estão discutindo, mas é. Tem que dar o cartão. Vou dar um exemplo mais prático ainda. Vai lá o Neymar, na final, uhum. e faz o gol do título e tira a camisa. Uhum. Aí o juiz vem, dá o segundo amarelo uhum. e expulsa. Uhum. Aí vem o comentarista meio empolgado. Que é o, o teólogo, uhum. fala uhum. que absurdo. Ele fez o gol do título. Uhum. Ele, cara, vai dar um amarelo. Que falta de bom senso. Uhum. Entendeu? Uhum. Ah, ah, o, o, o cara da Emenêutica vai falar: Mas é, a regra é essa. A, a, regra regra é clara. É clara. <laughs> a regra é clara. A regra é clara. Então você tem que ir lá e, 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 e dar o um amarelo. Faz parte do negócio. E aí o. O, o talvez o exegeta fala tira porque vai estourar o músculo uhum. tira porque eu tô vendo aqui que alguma coisa assim é, é, e vai é isso aí. Então, assim é, é, um, é um pouco da minha área agora como é que eu comecei eu sempre fui um mau estudante não sei se você foi bom um bom estudante ah, eu fui razoável eu sempre fui mal eu não eu estudei escola pública nunca fui bem nunca fui, nunca gostei de ler é. nunca gostei não, não os... Mas você é crente, não é? Isso estudou escola pública, isso é crente, né? É, sou crente. Não, é porque. Eu eu recentemente só... eu <laughs> entrei num no, no, no debate, a gente teve uma crise aqui recente, aqui na, na Urbana, falando que. Alguém falando que se você vai para escola pública, você não vai ser crente, você vai ser pagão. Isso, gente. Ah, pois mas, é. Só aí, quem paga a escola é, quer então, Aí é importante você dizer isso: que você estudou em <laughs> escola pública e você é crente, você só ama não, Jesus é, tudo mais. Não. não matou ninguém eu na rua, escola. Na vida. pública mesmo. Meus pais não tinham dinheiro, é, eram missionários Exatamente. E por, não ser, e por não ter dinheiro puseram na escola pública. E aí a gente. É interessante que é, eu, com 15 anos, com 14 para 15 anos, eu tive uma experiência com Jesus, genuína. Uhum. E, e aí eu tive um chamado. Só que eu tinha muito essa frustração de, cara, eu quero ser um missionário. Eu Tenho pai que é pastor, mãe que é diretora de seminário, irmão mais velho que era pastor. Uhum. Uh, cara, e eu não gosto de ler? Não, eu não tô numa religião certa se eu não gosto de ler, né? <risos> <risos> Pô, eu devia ter ido para outra religião. Eu religião, recebi é um amarrado. negócio meuzão, meuzão, cara. E é tal. Muito legal. Mas a minha que eu tô, deu, deu azar, né, cara? E aí, cara, eu, muito temente a Jesus, eu morei um ano fora. Uhum. É, tive o privilégio, de todos os meus irmãos conseguirem morar um ano fora, numa, é, com parceria com uma igreja lá fora, na Califórnia. Uhum. Voltei e fiz quatro anos de seminário. Quatro anos de seminário eu me apaixonei por teologia. Falei, cara, não é ruim estudar. É ruim estudar o que você não gosta. Exatamente. É ruim estudar o que você não tem interesse. É ruim ler as coisas que os caras te mandam ler, né? eu Lembro que eu li o primeiro. Eu, li, eu lembro que o meu professor pediu para eu ler o, o, o comentário do Calbart de Romanos. Você já você lembra desse sim, calhamacinho sim, mal sim. traduzido pra caramba, uhum. difícil que o cara abre colchete no meio do texto e aí, cara, eu eu pude ler, foi foi um tempo bom lá, cara. Uhum. E assim comecei a ler coisas muito de John Stott. Uhum. Eu gostava muito de John Stott e, uhum. e lendo outros uh, que foi, mas ainda não não foi. Você lembra de um cara que fazia uns programas da madrugada que ele falava assim: essa ainda não é minha Dubai. Já viu isso aí? É muito ridículo. Não, mas mano. ele. ele tô falando mal dos outros, porque eu tô no seu podcast. Ele vai se assim, apresentando a Dubai. Ô Samu, aqui pode. Ele vai, ele vai apresentar a, a, a Dubai, e aí ele chega assim. É, aí ele mostra uma Ferrari lá de alguma mas coisa. Porque... Essa aqui ainda não é a minha não Dubai. Era <laughs> muito é louco. É. é muito legal, cara. Ele vai que até. chama que horas é essa Dubai, mano? Ele vai apresentando a Dubai, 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 até ele falar do restaurante que ele acha que é a Dubai dele. Então, hum. essa aqui não é minha hermenêutica. Hum. Mas eu me apaixonei por teologia. Mas não é minha Dubai ainda. E aí, cara, eu saí. Me formei. Um ano depois, eu vi meu irmão se formando no Andrew Jump. Sabe o que, que é Andrew Jump? É dessa de altitante. É, Andrew Jump. Sabe o que, que é o Andrew Jump? É. É, é, a, é a pós em teologia uhum. que era do Mackenzie. Ainda é do, ainda, Mackenzie é. ainda é do Mackenzie, só que é a parte da igreja. Que depois é. surgiram... Isso. Na época tava ainda já começando hum, a surgir hum, a teologia hum, Mackenzie, hum. mas era a parte da igreja. E aí eu, eu me inscrevi em Novo Testamento e fui estudar com Augusto Nicodemus, História da Hermenêutica. Eita, preu. E ele tem um livro sobre isso, não né? Não tinha na época. Ah, Era tinha. uma apostila desse tamanho que eu fiz Aham. cópia, paguei a cópia, levei para casa. <laughs> E estudei, cara, porque era muito legal, porque ele ia desde o período interbíblico, né? 400 anos de uhum, Cristo, como é uhum. que os rabinos ganharam força, uhum. e aí como era a interpretação de Jesus e dos apóstolos, a grande discussão que a gente tem até um podcast, uhum, um, uhum. uma live bacana uhum. sobre isso. Aí depois a história dos pais, uhum. dos pais da igreja, dos pais latinos, e aí vai por aí uhum. até os dias de hoje. Até uhum. os dias de hoje. E aí, cara, foi, foi muito legal, cara. Foi uma semana que eu estudei pra caramba e eu falei. Pô, isso aqui é bacana. Tu nossa. é peixinho do Nicodemus então. Mas não é minha Dubai. Não ah, é mas tá por lá, né? <laughs> Gostou dessa? Gostei, gostei. Ainda não, é minha, Ainda não é minha Dubai, entendi. Ainda não é, você viu que eu já preparei o terreno. Eu sabia que ia vir isso. Aí eu já tô botando, então nem ah, a flan, nem a uh -huh, flan, uh -huh. apesar que eu amo a flan, até uhum. hoje não é minha Dubai e nem essa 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 pegada do essa pegada, essa do... pegada a história da hermenêutica, acho que é super legal. Aprender da escola de Alexandria, a de todo e o que aconteceu na reforma e depois, tudo bacana. Gostei, falei, gosto disso, mas ainda falei, não é minha Dubai. Não é minha Dubai. Você viu que eu preparei o terreno. Na hora que você falou peixe, eu falei, não é minha Dubai. E aí, em 2004, eu fui num congresso chamado da CEPAL, que a gente até falou. Sim, Tinha mais ou menos uns 1.500 pastores. E eu tô lá, eu ainda não fazia peça, eu tô sentado, eu fui como participante, é, como participante que já tinha teologia, uhum. e apareceu um, um o, prele, o preletor pregou cinco pregações, e o nome dele chamava Tim Keller. Hum... Agora estamos chegando. Eu estava nesse congresso. Estamos chegando na minha Dubai. Eu estava nesse congresso. <laughs> só para te avisar. E, e, e aí, esse cara pregou cinco palestras. Primeiro a filho pródigo, e, e ele foi assim: uhum. como você tem certeza que você vai expor a, prega, a pregação uhum. do Evangelho? A, o que. que o, a, o moralismo uhum. na leitura. E ele foi essas cinco pregações. Uhum. Uhum. E aquilo eu, eu virava pro meu pai e falava: que, que é isso? O que está que acontecendo? Uhum. Isso. Uhum. Fogo estranho. fogo estranho. É fogo estranho. O que é isso? Porque eu nunca, eu nunca, eu nunca senti isso. Uh -huh. E era verdade. Uh -huh. Eu já tinha minha vida, mas eu tô parecendo que eu estou é, me convertendo. É um negócio muito estranho. Eu lembro que um dos, o, o tradutor deles do, do Tim Keller uh -huh. chamava Bob. É, eu não lembro, era Bob. Ele uh -huh. sempre falava uh -huh. como Bob e ele era menonita, presbítero numa igreja que eu conheço aqui em São Paulo, menonita. E uma, uma hora da palestra o Tim Keller fala assim quando você pregar muitas vezes isso até pessoas que são de cargos altos na sua igreja assim que já caminham vão pedir para ser rebatizado e o Bob depois do Congresso pediu para ser rebatizado eu lembro que deu um problema que ele já era presbítero cara como é que eu falou, mas eu não sei eu só sei que agora eu quero eu entendi eu quero o Evangelho agora e esse assim, caramba e assim eu cheguei em casa a gente comprou cinco CDs eu devo ter ouvido umas 20 uhum. vezes os cinco uhum. CDs porque eu e meu pai tava muito impactado entendi e ali mudou eu falei cara o que, que é isso que esse cara ele tá lendo a mesma Bíblia que a gente e... A mesma Bíblia que os que meus professores tudo, mas eu nunca vi esse jeito de interpretar a Bíblia. Uhum. E foi quando eu entrei em hermenêutica. E aí a hermenêutica, dali pra frente, desde 2005, eu dou aula em seminário. Uhum. que eu, eu peguei já os cursos que eu tinha feito, tudo, botei junto e vamos tentar uhum. uma coisa aqui que é tentar entender uhum. isso. Isso impactou demais o meu ministério, a minha caminhada e hermenêutica. Então, assim, uhum. hermenêutica eu dei aula desde 2005, já tem 17 anos. Uhum. Só que quando entrou. O, a pandemia uhum. eu, eu lembro direitinho na pandemia eu, eu meio desesperado eu acho que te chamei também para fazer live uhum. porque eu, eu fazia uma live por dia na pandemia não era você era doido dia. velho eu lembro dessa época Cara, Você era eu, doido você era eu falei o que, que vai acontecer Daí eu chamei todos os meus pastores todos todo mundo todo mundo fazer live foi para uma por dia para falar o que, que vai acontecer uhum. aí veio Ed, de Renê você Tá vendo que eu estou botando só os, os, os bons? vai <laughs> ver todo mundo que eu conhecia, desde sim, professores, sim, sim. professores. Eu fiz por três meses. Eu lembro. Só, todo dia uma live. E eu lembro que, assim cara, o que vai acontecer? E eu via as, os, as pessoas não podendo ter culto, uhum, né? Uhum. É, e com razão, não estou dizendo uhum. que não é perseguição. Foi um momento como se fosse uma guerra sim. mesmo. E eu via os, os crentes não sabendo conversar sobre, sobre a fé uhum. na sua casa. Tão desesperado para ter pastor para explicar, uhum. ter igreja. Falei, gente, isso aí que a gente não é igreja católica. É igreja, né? uhum. A gente é uma igreja protestante, a gente consegue ficar sem esse exato. tempo. Ah, não, não mas tem, não tem uma coisa uhum. que a gente tem que ir num tempo. Exatamente. E aí, minha esposa, uma, uma janta com a minha esposa, ela fala assim: você ensina tantos pastores e missionários a uhum. interpretar uhum. a Bíblia, você deveria ensinar gente como eu. Cresci na Batista desde criança, mas eu leio e não entendo. Muita Olha só. coisa na Bíblia. Então foi a Nath que... A Nath que ela abriu assim, eu falei... Que literalmente é a tua Dubai. É minha Dubai. Vai <laughs> falar ela que não, não é agora, hein? Raquel? Vai falar, falar é que não é. Nossa, vem com piadinha agora, hein? É, vai, fala que não é a tua Dubai, fala. Ela, não, mas ela, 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 ela <laughs> é engraçado que ela... Eu falei, é isso. E aí foi quando eu falei, é isso. Eu, eu tô aqui desesperado pra dar tiro em tudo quanto é lado. Exato. Tentando encontrar um jeito de ajudar nas redes sociais. Em julho de... De 2020, foi quando começou a pandemia? Já vai uhum. tanto, Nem uhum. sei, mas a gente entrou nesse. Foi. 2020, 2020, 2020, 2020. Em julho de 2020, a gente abriu um selo chamado trilha Me, uhum. que é o nosso selo de educação, para uhum. trilhar junto uhum. a leitura da Bíblia. E aí, daí por diante a gente foi fazendo vários cursos, várias coisas. Uhum. Mas é muito legal, cara. Mas essa é a minha história. E e essa, essa, é pan minha essa pandemia, por você ser um cara tão multimídia, Marcos. Hum. É, você se sentiu mais em casa do que muito pastor, né? Porque para você era legal, era tranquilo abrir o... abrir a câmera, a, sair abrir falando. a câmera e sair falando. É. Você sempre foi um cara mais acostumado com isso. E como é que você viu aí a galera que, que no é, meu a... caso eu tive que aprender é, a durante... olhar para a câmera, pregar olhando para a câmera. Ah, é? Não, era eu sofri eu... isso. Para você foi tranquilo, mas você ah, ajudou o primeiro muita gente. Primeiros seis, eu tenho um estúdio em casa, uh -huh. Sim. Uh -huh. guardadas devidas. Não é uma coisa legal assim, mas eu tenho duas câmeras, tenho luz, uh -huh. luz já de profissional, uh -huh. Uh -huh. tem as, as coisas. Então para mim os seis primeiros meses eu só ligava a câmera e, e, e transmitia. sem que uhum. já fazia isso. Uhum. Então assim, não tive problema é, eu pra para fazer. Ele. Come aí, vem. E e mais assim, eu, eu cara, e para mim foi tranquilo, cara, assim, no sentido de transmissão, eu sempre gostei. Só que a, a pandemia, o lado, vamos dizer assim, se tem algum efeito colateral bom, é que ele acelerou o mundo digital, né, cara? É. A gente é você. Você ia demorar cinco anos para entender que tem um podcast como esse vai ajudar o seu, o seu ministério e muita gente, uhum. mas acelerou para um ano, o que você demoraria cinco, seis anos, você demorou. Os, os próprios podcasts desse jeito é. de ser um podcast longos, uhum. aonde você vira uma companhia à noite, é. um Casimiro da vida que faz um react da vida, que ele fica lá seis horas. A gente vai fazer uns react hoje aqui. fica Então, preocupado. mas isso é interessante porque isso faz parte do, da pessoa solitária em casa. Eu tava vendo o Casimiro falando isso. Uhum. A pessoa fica sozinha em casa, ele falou: Eu sou amigo dos solitários. A pessoa liga, e o Casimiro, ele fica comendo, fazendo uhum. a vida, e uma hora ele para e olha. Mas tem várias coisas que ele não olha para o Casimiro, porque é um amigo que tá falando ali, uhum. reagindo. E eu adoro o Casimiro, porque eu acho muito engraçado umas coisas, assim. Mas eu tento explicar o Casimiro para minha esposa, por exemplo, ela fala: que coisa ridícula. Eu falo, não é, é que eu não sei. E não dá para explicar não é? quem é, gosta. Quem, quem não quem gosta, que gosta. Não adianta, é isso aí, mano, não adianta, é isso aí. cara. É isso aí. É igual podcast. É igual quem gosta, quem gosta já Gosta. Vai. É isso aí. Mas quem não gosta, uma hora vai gostar. Minha esposa não gostava de podcast. Agora ela tá frenética uhum. porque ela encontrou o público o público dela, né, no uhum. sentido de o assunto que ela gosta. Uhum. Então ela fica seguindo os caras do mercado. Cara, eu tô muito afim de que a Nath entrar no. É, ela, o rico, dessa não sei o quê, vai nessa transmissão. Eu tô querendo ela que, é... que ela entre. Hã? Nath, Hã? se você não, tiver não, online, dá câmera pra mim aqui essa um... Nath, se você tiver online, entra aí, comenta no chat, por favor, porque a gente tem umas paradas pra te contar, entendeu? Ai, então, por Deus. favor, entra aí. Se ela aparecer, a gente rola. Não, se ela aparecer, a gente, enrolar, não, tá papo, aparecer, não... a gente vai, vai reinar aqui, velho. Mas, enfim, mano, pô, muito legal saber a tua história, saber que, sabe. E saber como você, sabe, foi caminhando e etc e tal. Você trouxe uma pancada de livro aqui, enfim. Eu, falar que agora eu tô comendo. Ah, não, agora você se vira aí pra falar de boca cheia, porque que agora é assim, assim, ó. É livre, leve e solto. Você trouxe vários livros aqui, vários deles eu gosto muito. Ah, deixa eu fazer eu, o jabá do teu livro. Aqui, Faz, passa para mim. Porque aqui. esse aqui eu não, não, não tava na lista de recomendar, mas eu te falei. Vou levar o meu, né? É, não. Olha só, gente. Eu quero recomendar, a editora Ultimato. A, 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 a GoPro, eu preciso. Agora que já virou casa da Mãe Joana o Vox. É, mano, deixa eu segurar enquanto você fala. Aqui, ó. Então, <laughs> o, o Samuel. Aí, abaixa aí, abaixa o aí. Samuel. Aí, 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 foi. O Samuel boicotou, tá? Nossa, a gente. minha GoPro, tá? Isso. Então, Coitado, se vocês... Não, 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 não. Apesar que o Samuel tem microfone, pode se defender mas tá isso aqui tava um caos antes ele precisava não o ele, tinha, ele tinha que botar para você... funcionar entendeu não ele não, tinha que botar para funcionar era ou a GoPro ou entrava no ar entendeu mas olha eu quero dizer para vocês que se vocês quiserem GoPro vocês têm que comentar aí no <laughs> comentar no, no chat falar assim Samuel libera GoPro hashtag Samuel libera GoPro tá porque ele que boicotou, eu falei, eu quero o GoPro na segunda temporada. e falou, não, não vai ter GoPro. Pro. Eu ainda tentei, tentei dar o um Miguel aqui. Tem o, o, o Matheus Lazarim, que é o nosso, ah, nosso contra-regra. histórico, mas eu senti que não tinha. Não, o fio. Do, não, tem não, que é iluminar. Alguém esqueceu o Fildo agora? Não, não, não foi. Não, ninguém você esqueceu, não Não você esqueceu, esqueceu aqui, aqui. Desculpa, eu tava defendendo esse cara, é mas eu já conheci ele hoje. Entendeu? Eu não sei o histórico. Tá vendo? Aí eu cheguei no Lazarim e falei assim, Lazarim. Puxa o HDMI ali pra gente ligar a GoPro, maluco, você viu a bronca uhum, que ele deu? Vi, não, vi. não vai ter GoPro não, então Fazaria gente... embaixo da mesa, daqui a pouco só vejo a é, mãozinha Então subindo, por assim, favor ó. gente, sobe aí a hashtag Samuel libera <laughs> GoPro, porque é ruim ficar mostrando os negócios na câmera, a câmera tá longe da gente ah, aqui, é. entendeu? É. Então fica longe, então por favor, sobe aí Samuel libera a GoPro, tá? a GoPro tá aqui ó, vou mostrar, cadê a minha GoPro? Aí tiraram, Os caras tiraram a minha GoPro daqui debaixo da mesa onde ela ficava. Meu pai, é que dá pra ver na TV esse podcast? <laughs> Mandou um E aí, é Samuel, dá, dá pra, pra ver na, ver na TV? Botelho, dá sim, sim, só, só espelhar na TV, pai. Tá. Fica tranquilo. Enfim, pra recomendar, tudo isso falando da GoPro, pra recomendar o livro Vida Cristã Fora da Caixa, do, do Marcos Botelho, publicação da editora Ultimato. Foi em 2013? 11. 11. 2011. Eu comecei. É, esse esse é, o, é o meu primeiro livro. É, eu tenho tem mais mas assim esse eu acho que foi bem foi bem legal assim porque foi um romper eu achei que foi bacana pegar do meu blog uhum, uhum. são os textos do teu blog né é, são os tá textos tudo lá isso isso mas não sei porque a turma gosta de comprar então é capitalismo bom, né Que bom, capitalismo tá. mas eu tô com um eu tô com acabando acabando vamos dizer assim 60%. É, do um livro que aí vai ser o meu meu livro seja, é ah, da vida termodi com a Thomas Nelson e aí Somos eu... dois, então. É... O meu é ano que vem também. Ah, é? é. E de quê? De Hermelt? Tipo? Não, é teologia bíblica do Antigo Testamento. Ah, mas a Toma Nelson tá pegando só os amigos, mano. É, já não. reparou? Você já... Eu já é... reparou não, e o pior que foi assim. <laughs> eles perguntam: quem você indica? Eu devo ter indicado pra então. todo mundo. Aí foi assim, né? Eu tava, eu tava lá e conversando com o Samuel Couto e o Guilherme. Exatamente. E tal, a é turma aí. toda lá. O papinho deles. Aí eu falei assim: então, legal que vocês vieram conversar comigo, não sei o quê, porque eles vieram conversar comigo com hum. as do Ziel, né? O Ziel me recomendando, não sei o que, aquela coisa toda. Aí eu falei, ó, oh, vocês têm que conhecer muito um amigo meu, Marcelo Berti. Aí ele virou e falou, mas eu já conheço ele, ele tá com um contrato aqui com a gente também, ele vai publicar no que vem. É. Aí eu falei, então, tem um outro amigo meu? Aí eu falei, o Bernardo, o Bernardo também, outro professor Benacho. lá do. É, muito outro bem. professor lá do Seminário do Servo de Cristo e tal, vocês precisam publicar, ele lançou pela Mundo Cristão, mas traz pra Thomas Nelson e não sei o quê. É, então, a gente já tem um contrato com ele também. Eu falei, mano, os caras. Vitor Fontano, Paulo Wong. É. E, e aí. Você, eles eu... começaram a falar. Tem mais gente. E aí, a Luísa. A Luísa, a Luiza é você tem que trazer aqui. E aí foi, cara, foi, foi. E aí eles chegaram pra mim e falaram: Marcos, queremos publicar você, mas a gente quer. Deve ter falado isso pra você. Conheço. Queremos que você publique não um livro com a gente. Várias, a gente quer né? caminhar com caminhar você foi Falei, tá bom. Eu já, não, eu já tinha desanimado, porque eu, eu publiquei esses livros. Você já tem livros, o, o Isaac? Você eu vai editei. Vai, você mas vai perceber, publique, escrever, é, escrever, você não. vai perceber que. É, publicar livro é uma realização pessoal, uhum. mas não é algo legal financeiramente. Sim. Você ganha 8%, uhum. 10% num bom contrato, uhum. e, e aí esses livros já tinham chegado, eu, e eu com o Fontana falava, vamos fazer um teste, vamos fazer um financiamento coletivo e fazer um negócio. E a gente fez aquele um livreto chamado 95 Mentiras do Mundo gosto esse, esse livro é bem legal. Cara, e, e assim, vendeu muito. Uhum. Aí eu falei, tá bom, eu abri um selo, eu só fazia assim, eu tenho esse tema. Quem quer? Quando chegava. A um X para fazer toda a parte. Uhum. Porque depois você contrata alguém para para transformar em livro, um capista, uhum, não sei o quê. Uhum, tava, uhum. E aí a gente vai, teve, né? E fui por muito tempo assim. Uhum. Só que aí eu atingi uma bolha minha que já estava difícil. Entendi. E não é a mesma parada também. Aí eu aceitei com a Thomas Nelson Aí falei: vamos fazer um que eu tô bem já pronto, chamado Jesus sem religião. Que legal. É, é um que eu quero fazer, que é assim, é lógico que ele tinha religião, mas é, é para quem quer conhecer Jesus sem passar pelos evangélicos e católicos. Eu faço esse pulo, esse favor para quem quer conhecer Jesus sem a igreja, no sentido, eu quero conhecer. E aí, ele, hum, é legal esse, mais um segundo, o que que tem enchido seu coração? <laughs> Essa mulher é esperta, né? É, Nada bobo. O que, bobo. que tem enchido meu coração é hermenêutico. Então eu vou fazer um de hermenêutica. E eu vi esse aqui do Paulo, uhum. do Paulo Wong, Cara, porque isso aqui. Isso aqui é um, É cabuloso. Isso aqui é lindo, cara. No não Brasil. Não tem nada parecido. Entre os nossos amigos. Nada parecido. Cara, isso aqui é lindo. Isso aqui é um manual bíblico, para quem é. não sabe. É, é um livro de introdução à um, Bíblia. Um, introdução à Bíblia. A introdução à Bíblia. É. E que a gente. Cara, o meu que eu tinha, o meu, meu manual bíblico, ele era um de, de. Te juro, eu fui olhar lá, era 47, 1947. Uau. Era um. um uhum. E. Você imagina já. Tem outros é, logo, é, é. mas tem um, um brasileiro um nosso que fica uhum. usando. Às vezes, um exemplo do Brasil, eu acho isso super legal. Não, é cara. sensacional. E, e, e aí eu topei com muito temor, com muito medo de Eu se sei criticar, como é que é isso. Então eu falei assim: tem que botar assim: introdução da introdução da introdução para uns caras que igual o Isaac não falar. pois isso aqui. Não, para, vai esperar. Manda para mim que eu faço o um endosso do seu livro. Eu tô assumindo o compromisso aqui, vou fazer. ó. Tô assumindo o então, compromisso. eu farei o endosso do livro do, do Marcos Botelho, tá? Mas, Você tem que ler primeiro, senão não dá é, pra fazer o endosso. Por isso que eu disse, manda é, é pra mim. É Mas eu farei o endosso, tá? <laughs> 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 prometo que farei o endosso. Mas eu fiz uma lista de Vamos livros. lá. Quero que ver que é? a sua lista aí. Antes disso, Thomas Nelson, patrocina nós. É, é, então. Na verdade, já estamos negociando esse patrocínio. Se Deus quiser, vai rolar. A gente... A gente tá conversando com o pessoal lá do Thomas Nelson pra eles Exato. chegarem amigo junto Amigo do amigo com... do amigo do amigo, mas é... patrocina nós aí. Patrocina, patrocina nós aí. Né? É, mas tem que fazer isso mesmo, cara. É isso aí. Aliás, a Thomas Nelson tem dinheiro pra isso. É. Mas deixa pra lá, depois a gente <risos> <risos> Ai, Ai. Então, Eu fiz o seguinte, deixa eu contar um negócio até meio, hum. meio polêmico. Hum. Vou fazer uma... É um corte. É, é um corte. Presta não, atenção, Samuel, que é corte. Não, porque assim, não, não sei se é polêmico nesse nível de corte. Eu acho é. que corte é depois de uma hora de conversa, a gente começa a soltar umas coisas sol... maiores. Mas assim, e, é, quando eu tive a minha experiência com o Tim Kelly, foi uma semana de palestra. Lá no Cepal. E aí no eu voltei Cepal. e fiquei assistindo. Lógico que você tem uma bagagem de teologia, te uhum. ajuda a buscar as coisas. Uhum. E eu percebi, cara, que entender a Bíblia é uma coisa que acontece... É, não acontece em uma semana, mas claro. também não acontece em dois anos de teologia, três. Uhum. É, uma, é, um, é uma coisa uma que jornada, se junta. Né? É uma jornada que acontece em pouco tempo. Uhum. Então, assim, não é nem dois, é uma vida. Uhum. Mas também não é uma coisa tão instantânea para você fazer em uma palestra, duas, Exato. três, quatro, Exato. cinco. Então eu, eu, eu acredito que. E aí eu peguei um número, os números bíblicos, não porque é mágico, mas porque uhum. tem simbolismo. Eu acredito que uma. uma uma transformação, se você se dedicar bem, acontece Sim. em 40 dias. Então, eu joguei. Não joguei por jogar, podia fazer um mês, podia fazer dois meses. Não, mas 40 dias é bonito, porque é Jesus, jeju, Jesus jejuou no deserto 40 dias. Não, mas não é só isso: 40, 40 dias 40 no di... dilúvio. Isso. Mas, mano, você 40, sabe disso. Tem um monte de quarentinha não, legal na Bíblia. Não, 40 é o momento de intensidade de um personagem da Bíblia que vai haver uma mudança é, radical depois é desses 40 aí. dias. Então você tem. Os múltiplos de 40 dentro da arca, porque Noé ia enfrentar um hum. momento. Os patriarcas casam com 40 anos. Olha só, hum. isaque Jacó casa com 40 anos, Caleb vai ver a terra prometida com 40 anos. Você tem a vida de Moisés dividida em 40. 40 é, no quarenta, Egito, 40 quarenta no quarenta deserto, 40 um tirando o povo. Moisés, quando sobe o monte Sinai, fica 40 dias lá dentro para ter essa transformação é. e descer com as tábuas. Então, era isso que eu ia falar. Você fica 40 dias, você vai descer com o teu livro. É, exato, Aí, é, ó. é isso. Sobe no monte, é. irmão. Aleluia. E você tem os 40 anos do deserto, uhum. que é que Jesus vai lá e faz os seus 30 anos preocupado em sustentar sua mãe, ajudar. Mas quando ele passa ali no deserto 40 dias, aliás é, ele começa o ministério, muda. Ele é tentado, uhum, né? Uhum. Porque a palavra, você sabe disso muito bem, a, a tentação e provação no Antigo Testamento é uma coisa só, uhum. ali no Novo que vai se dividir. Só que uma coisa que poucas pessoas falam é: quando Jesus morre e ressuscita, uhum. Atos 1 vai dizer que eles, é, Jesus passa 40 dias para eles entenderem como aplicar o Antigo Testamento, a Bíblia Hebraica, uhum. na, em tudo que eles viram e ouviram. Então fala uhum. ali que Jesus comia com eles explicando. Então, assim. Eu acredito que esses 40 não é mágico, uhum. pode, pode acontecer em dois meses, três, mas pode. Eu achei que assim, vamos fechar uhum. para ter uma, uma metodologia. E hoje eu falo o seguinte: se você lê uma sequência de livros, eu não trouxe todos, uma sequência de livros, se você não está fazendo nada. Não, da em vida, 40 né? dias dá para ler livro pra caramba. É isso, mas uhum. você tem que ralar, uhum. você consegue, no final, ter essa, essa experiência de poder entrar no trilho da, de entender a Bíblia você nunca vai saber tudo da Bíblia a gente estuda até hoje e outros estudam muito uhum. mas você sabe aonde buscar e entender porque a dor de não entender a Bíblia Zac é uma dor muito forte uhum. porque cara o crente velho mas não sabe falar de Jesus uhum. não sabe assim falar de Jesus para um parente ou para um uhum. amigo da facu Uhum. Você sabe, se ficar falando, vem na minha igreja, vem na minha igreja, isso não é evangelizar. Os crentes evangelizam fazendo arapuca evangélica, né? Okay. Traz para o pastor e fala assim, pastor, agora evangeliza aí. É. <laughs> Ou então, houve umas groselhas na faculdade, ou no, no bate-papo, e não consegue, você fala assim, eu sei que ele tá errado na minha mente. Mas eu mente, não consigo não articular. Consigo né? articular. É. Ou quando não passa vergonha chamando Jesus de genésio. É. Você vai ali, você, você trabalha. É, por exemplo. Muita coisa eu demorei pra entender. Por hum. exemplo, Levítico. Demorei pra. Pô, esse livro aí dá, a gente vai Cara, poder mandar pra uma par de gente aí do mundo evangélico, hein? É. Um monte de pastor aí que tá precisando ler esse <laughs> livro que você vai <laughs> publicar. Então, mas isso é uma porta de entrada pra você entender. Sim. É, é, é a regra pra você ter a cabeça do autor e entender. E aí eu sempre recomendo esse aqui. Ah, sim. Eu abro com o Paulo On falando. Primeira coisa, mano, você precisa saber uma introdução da Bíblia. Sim, claro. Pra, pra tirar alguns. Algumas coisinhas já de ah, saída, ah, ah, ah. sobre canon sobre, sabe uhum. assim, como foi que que formado... que o que é o Pentateuco? o que, que é a que é as, uhum. as três divisões do Antigo uhum. Testamento. Um pouco como foi formado os textos. Um pouquinho uhum. de crítica textual, no sentido, uhum. para você não ficar caindo na groselha de algum professor falando a Bíblia foi inventada, foi totalmente alterada é, tá na Idade Constantino, média. Invenção é, de que é o tá falando... então, que é o que é o que é que que dá preguiça. que uhum. sei que dá preguiça, que isso que eu que comece com o manual. Daí você vai ter, você uhum. vai saber a versão uhum. mais, mais, é, mais forte. E, e o manual. Pode ser outro manual bíblico, mas o Paulo On faz é. esse livro chamado E Deus Falou na Língua dos Homens, que eu sempre acho que achei é um. Espetacular. Uma... Você chegou a ler também? Já, já li. Já li. É e isso é um aí. livro muito bom. Deixa eu, deixa eu Isso, vira a capa aí. a câmera aqui para os irmãos. E Deus falou a língua dos homens, Paulo On. Paulinho, você só não veio aqui ainda porque, enfim, uma você mora em, em Cuiabá. Cuiabá. <laughs> Se você morasse em São Paulo, Faz. você já, já, ter, já teria vindo aqui no, no. Por isso que eu faço live. Entendeu? Por isso que eu faço live. Porque as lives é, é qualquer um de qualquer lugar. É, tem esse detalhe. Eu faço com o Paulo direto. Ah. Semana que vem hum. eu vou fazer com o Vitor Fontana sobre Levítico. Olha, então, que é legal. muito legal. Então, assim, toda segunda à noite geralmente tem é. live. O Vitor Fontana, eu, eu quero trazer ele no Vox você Urbana, mas só, tá... que, só que eu quero trazer ele para ele, sabe, vir com com aquele canhão assim teológico que ele tem ah, assim, é sabe, muito legal farral. o Vitor Fontana bem provocado é, ele, é uma... ele, ele, ele é um canhãozão então enfim eu quero, é isso. quero guardar esse esse esse, esse recurso que eu vou, vou não, vai, não? Falando. Ah, vai falando segundo livro que eu sempre falo assim ó tá segunda semana já dá para você uh, pegar um Entendes o que lê ah, que eu... eu acho que esse esse é o, é o vamos dizer assim deixa essa, eu pôr na câmera aqui esse é a Bíblia do isso, da, da dos livros de hermenêutica é. Uma introdução, é uma certo? A introdução é a, a, a gente não está falando. A gente, eu poderia trazer. Eu tenho, cara, eu tenho todos os livros em português de hermenêutica, mas eu estou falando de de, uma, de um livro. Esse é a Vida Nova, certo? É, esse é a Vida, Pode Nova. Patrocinar aí também, autor, viu, Vida Nova. O autor. É, Vida Nova quiser patrocinar, estamos dando um merchan de graça aqui. Gordon Fee Douglas Stewart. Isso, Gordon Fee Douglas Sturt é um livro muito, muito bom. Inclusive, ele é livro de seminário, assim, do tipo que é todo curso de hermenêutica é leitura obrigatória. Aí, tá, tá? leitura obrigatória. A gente tá, a gente tá no, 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 no básico. Aí e agora é você vem pras pra, é... pra cabeças. Não dá, né, cara? É, tem Cê que. Você entendeu, né? Aham. Uhum. Você vai ter. Eu, eu, de novo, eu não peguei todos do, da minha caminhada uhum. que, eu, que eu demorei um tempo para fazer a seleção. Isso. Então eu, eu queria. E aí é o seguinte, deixa eu explicar antes e é mostrar aqui. Uhum. Depois que você já passou duas semanas, pegou a base, uhum. pegou as, as regras básicas dos gêneros uhum. literários que a uhum. Bíblia foi, como começar a interpretar ali, uhum. para não falar asneira, não interpretar lei como uhum. se fosse. interpretar é, narrativa como se fosse lei. Uhum. Essas coisinhas que dá para... Qualquer estudante claro. de teologia vai? Você tem que ir pro, pra entender a espiral cabeça, a cabeça do autor. Isso. É essa a parada. Esse é o livro. Se você vai querer atender a cabeça do autor, é a espiral, é, hermenêutica. espiral hermenêutica. Aí já não é um, Aí você começa a ir pra umas águas um pouco mais profundas. É, aqui já é. Aqui já é a espiral hermenêutica. Grant Osborne, publicação da editora Vida Nova também. Estamos hoje vendendo a Vida Nova é, aqui, cara. Vida Nova. Nem deveria, né? Ah. Patrocina, né, pô. Mas, Mas já... tem um outro livro que, inclusive, é da Vida Nova. Ah queria saber o que, é que você acha. A tríade hermenêutica do ah, Andreas é. Kostenberger. Boa também, cara. É muito bom, né, cara? Bom. Muito, muito bom. é Assim, é difícil, cara. É que eu acho eu acho o Andreas Kostenberger... Esse daqui é espetacular. Uhum. Eu uso é o ele... Grant é o Grant Osborne. É, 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 eu, eu uso ele lá no Seminário do Servo de Cristo para algumas matérias que eu dou de, de interpretação hermenêutica avançada. Uhum. Mas é, eu gosto do Andreas Kostenberger também porque o Andreas Kostenberger ele é muito didático. Como ele escreveu o livro, sabe, ensinando, então o livro ele é mais fácil de... É, tem umas horas que, vamos ser honestos, o Grant é. Osborne vai em Marte, né? Cara, esse é Marte, o problema. Né? Esse é meu problema com uhum. esse livro, mas assim, eu vou até dar uma pensada, vou dar uma, uma, uma checada de novo, uhum. porque esse, esse livro tem um problema, ele, uhum. ele às vezes é... eu não gosto de livros muito técnicos. Uhum. Principalmente para indicar. Para sim, sim. mim, que sou professor, sou obrigado é, a claro, e, Tem que dominar e, e, o texto, dizer, né? não tem jeito. Há um significado nesse texto. É. Todos os outros você tem que, você tem uhum, que ler claro. e, e, e trabalhar com isso. Uhum. São discussões super contemporâneas, filosóficas. E esse é um problema dele. Esse livro não é tão assim going uhum. mas ele é necessário por... Porque, primeiro, ele abraça toda a parte hermenêutica. Segundo, Sim. tem muito esse espiral hermenêutico que é muito da cabeça uhum. do que os autores bíblicos pensavam. Claro, claro. Eu, e quando tiver um livro do, do Tim Mac, que eu gosto muito dele, Exato. lá do Bible Project, aí eu indicaria no lugar desse. Mas ele não escreveu é, ainda, ainda não, não, não está em português, né? Não, não fez. É. Mas aí eu acho o seguinte. Aí eu vou para o pai... Hum, aí você... É, aí matou. Mas aí é triste. Cara, eu só é não é vou te levantar para te dar um abraço, é, porque... Mas eu vou te falar. Eu, eu falo com tristeza porque... Falta, aí falta a tradução. Uhum. Porque é o seguinte: quando você entendeu a cabeça do autor, você precisa você começa a entender. aí. Essa discussãozinha de literalidade. É, o texto é literal ou não uhum. é? é? Você vai ver que isso é coisa infantil. É. Sete coisa dias simularis... da criação. É. Sete dias da criação é literal, né? Cara, não é isso que, é que o autor está. literal tá, ou é figurado? Não não sei quando você vai entender a, a Torá, os uhum. cinco primeiros livros, e como elas têm um padrão de repetição hiperlinkados o tempo todo para uhum. aumentar o significado. Aí você tem o Papa desse, desse estilo que entendeu a cabeça dos autores chamado Robert, Robert Alter. Robert Alter ele é um assim eu tenho um herói que eu pude caminhar com ele eu fui orientando dele que foi o Dr. Eugene Merrill que foi meu orientador lá no seminário de Dallas mas depois do Dr. Eugene Merrill esse cara para mim assim mano espetacular Robert Alter tá a arte da narrativa bíblica tá então é, ele escreveu esse livro da Companhia das Letras. E eu achei bem legal que a Companhia das Letras decidiu publicar um cara como o Robert Alter, né? É, mas assim, tem muito mais livro em inglês, quem não tem acesso é. ao inglês fica Sim. difícil, mas é, uhum. é uma delícia. O, é. O, o, assim, no sentido de É um uhum. é abrimento mente. Ele, esse livro aí, ele vai falar das narrativas isso, ali, ele isso. vai entrar muito por. O ah, é, filho de Jacó. <laughs> Judá, uhum. aquele erro, aquele capítulo ali entre, uhum. entre José ser vendido e José na casa de Potifar Poxa, e, ele entrada, e, é, uhum. e ele vai fazer uma entrada e ele vai fazer uma entrada que é muito legal, porque as pessoas agora é um pouquinho mais técnico uhum. aqui que eu que até queria ver, Antiga, antigamente que eu quero dizer assim, poucos décadas atrás se falava, uhum. ah, aquele capítulo ali é tipo uma coxa de retalho, é, é um outro ator eles uhum, colocaram aqui. Uhum, uhum. Era essa visão e aí o Orbiter Al Alter vem dizer, nah, cara, Nada vocês disso. nunca entenderam a cabeça do autor, bíblico. É, exatamente. Porque é, um, é uma quebra, é um, eu acho é que um isso é um interlúdio textual. É, isso é uma revolução de caramba. Uhum. Ele resgata o valor do texto é. todo e não só de exatamente. partes, de fragmentos, uhum. mas ele vai também trazendo luz uhum. para essa repetição. E você só entende, assim, você entende Jesus para você Aceitar Jesus, eu falo que você só precisa do Espírito Santo, você não precisa nem ler. É. Saber ler. Jesus é, é muito fácil, mas para você mergulhar sim, sim. e estudar Jesus, você precisa saber uhum. bastante de Antigo Testamento. Uhum. E você sabe muito bem disso. E aí, cara, uma coisa que eu gosto é. Eu pego alguns livros de. de Pregação, uhum. porque um dos defeitos dos livros de hermenêutica. é que não ensina como botar na prateleira de baixo, né? Exatamente, uhum. ele não ensina aplicar. Uhum. Alguns tentam ter um capítulo, o meu também. Eu tava até vendo, falei, eu critico os outros, o meu também tá ruim, <laughs> Mas assim, eles não ensinam a aplicar, então uhum. você fica lá, mas não aplica. Uhum. E o bom livro de pregação é que ele tá lá, é, preocupado em aplicar. Exatamente. Então, se você pega, você que tá em casa, pega alguns livros de pregação, o do Tim Keller. Pregação que do como, Tim Keller, publicado pela vida nova. É, é um dos meus. Meus Uma das Bíblias, né? Que você é, um tem. É, do que eu tenho, eu não trouxe. Eu uhum. não trouxe porque eu. Alguém, aqueles negócios de prestar e alguém pega e não devolve. Eu já pedi outro para eles. Uhum. E mais um outro que eu gosto muito, que é como estruturar narrativas. Uhum. Nem, nem é esse o livro que é, sim, sim. mas ele ensina, que é o Paul Scott Wilson. Claro. As quatro páginas, e eu as aprendi lá no seu seminário. Esse aí. Ah, lá, sério? É, lá no Servo de Cristo? Lá no Servo de Cristo com, com o Ou Scott Agora Wilson. doutor, doutor. Doutor Adrien. Doutor Adrian. Balson. Adrian Balson. Eu, Eu Balson. não trouxe o livro dele. As quatro páginas do sermão. A publicação também da Vida Nova. Tá. O doutor... Esse livro aí me ajudou é, muito, cara. Assim, é muito interessante como ele expõe. Exatamente. Esse negócio de tirar. Eu sou presbiteriano, tem aquele sacramento dos três pontos, isso aí quebra é, tudo. É, ele é sensacional. É, e o Paul Scott Wilson é o cara que tá orientando o Adrian, Adrian Baus. Foi um dos é, caras com quem que, no que o Adrian Baus estudou, né? E aliás saiu é, agora o, saiu o livro. Saiu agora tá a jornada legal. da pregação, né? Isso. Muito legal. É, e aí você é o trouxe último. o papai, né? É, por o papai? Porque o papai. É. Porque o, o papai... Não é o Lebron, não é o papai Lebron, mas é, é, o, é, o, é o. É o Uncle John? É o Uncle, é o Uncle John. Não é o Uncle Tom, mas é o Uncle John. Uh, não é o Lebron, mas é o Uncle John. É. Ele, ele. Cara, tem muitos livros, mas eu pego esse porque, assim, não adianta nada você entender os padrões de repetições, a, uhum. a espiral hemenêutica, se você não entender que tudo é sobre, sobre Cristo. Jesus. E não é de um jeito uhum. forçar o texto uhum. e uma alegorese, uma uhum. alegoria do texto. Uhum. É um jeito que naturalmente, quando naturalmente você lê a Bíblia, uhum. ela se unifica messianicamente Exatamente. no ungido. Uhum. E, e nada melhor do que o Incomparável Cristo do John Stott. Sim. É, é um jeito que ele é dividido em quatro partes. Ele Isso. vai falar como cada autor do Novo Testamento é, enxergou a Bíblia hebraica e, e aplicou em Jesus Cristo. É muito legal. O e história... Incomparável Cristo do John Stott. Ele ainda está com a ABU ou já está sendo publicado em outra editora? Você sabe me dizer? não sei para mim é, John tá. Stott era sempre a BU mas não pode não ser que... tem, tem coisas do John Stott já com outras editoras É? Depois mas... que morreu vai abrindo? não sei, não sei como vamos é que é. ver como é que vai ser mas enfim John Stott né gente John Stott John Stott dispensa dispensa apresentações né dispensa enfim conteúdo é, dispensa conteúdo não ele tem conteúdo dispensa é a gente ficar falando dele né é isso passamos é. já então, Quer... seguindo essa trilha de livros aí, você, você identifica que é o, o caminho aí para um cara leigo começar a, a leitura e, e ter esse desenvolvimento que você, que você eu, falou, Botelho? É, tem mais talvez um ou dois que eu tenho nos, nos meus canais eu sempre passo. Eu acredito que o cara chega no lugar, porque, não, porque senão fica aquele negócio, aí ah, começa. Não, aí você, você vai entender a Bíblia. Parar é. de falar é. besteira, uhum. vai entender. Aí você fala assim, Marcos, isso aí é muito. Eu não gosto de ler. E é por isso que a gente faz curso. É. A gente lê o livro para você não precisar ler. É. E você paga é um pouco e aí paga o curso e faz. Porque aí você faz. Mas esse é um estudo que eu fiz assim, cara. Como é que eu cheguei aonde eu cheguei? Como eu, eu entendi que o Tim uhum. Keller me trouxe até onde eu trouxe? Foi algumas coisas uhum. que hoje tem ferramentas maravilhosas. Uhum. Como pastor, você se identifica como? Como um, um mestre, um profeta, um meio que plantador do um apostólico entre aspas tá respeitando um, um pastor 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 mestre enfim onde é que você se encontra evangelista cara eu, eu sempre me achei um pastor muito fajuto assim eu não sou um... Pô, você é pastor de uma das igrejas mais legais de São Paulo é mas assim cara eu sempre tive muita culpa de pastorei eu sempre peorei para Deus não fazer isso comigo uhum. no sentido não que cara não sou eu fico olhando os pastores que visita no hospital os cara Cara, não mas isso daí então, mas se cara, isso você é fajuto, eu sou o mais fajuto então, de todos então, mas era isso eu vi muitos esses pastores aquele pastor que sabe conduzir uma igreja no sentido eclesiástico eu, uhum. eu não sei as coisas básicas da igreja às vezes tem uhum. que alguém me ajudar Entendi. agora eu eu me considero um que um, um cara que faz bem a exposição bíblica ok então eu, eu, tem, tem chegado lá na igreja umas umas 15 pessoas por mês ah, que legal eu, tem tem Vai ser um problema daqui a pouco. Já é. Isso né? é um problema bom. <laughs> é um problema bom. Mas, assim, ele chega e é engraçado que eles vêm falando. Sabe o que a gente gosta aqui da, da vila? Porque é, a gente vem aqui, vocês parecem que é uma escola dominical bacana, dinâmica, na hora do culto. Porque vocês gastam. A gente gasta 80% do tempo do culto expondo a Bíblia. E não é uma coisa, aquela coisa. <laughs> claro. Puritana claro. Uhum. chata que fica assim. Meu Deus, que chatice. Jogo. Era uma coisa. Primeiro que a gente prega em três. Uhum. O pessoal fala. É você, o. Uh... É, pode ser. A gente, nossa equipe é em cinco. Uhum. É, mas a gente sempre chama alguém da igreja. Ah, tá. Então é, é sempre o dois Paulo... pastores e uma pessoa da ah, igreja tá. trazendo tá também a opinião mais. Então, assim, ela. É então lógico, uma, uma parada dialogal, então. É, uma parada mais podcast mesmo, assim, ah, como se você. É um culto que, lógico, tem o pastor principal que está conduzindo, Sim. preparou, eu mando a gente discute o texto uhum. na terça, na quinta eu mando os esboços uhum. eu e eu mando os esboços assim aqui não me interrompe aqui a gente vai abrir uhum. aqui eu vou aqui vai abrir aqui já não fala uhum. mais uhum. eu tento fazer isso é lógico que a coisa é que vai... você é usar da pauta né não tem jeito é e, e, <laughs> e pra, assim tem muita gente que ainda estranha Sim. nossa mas vai são três são três é, é uma é. coisa mais que legal mais aberta e tem para nós uhum. não é algo para vocês imitarem uhum. se... para nós faz todo sentido porque o que, que a gente fez? A gente coletivizou a exposição da palavra. Porque, na verdade, o texto bíblico surgiu na, no povo, uhum. não como uma, um, texto, um texto de uma leitura individual. Sim, sim. Então, você tinha primeiro a voz de Deus, ou as pessoas repetindo oralmente uhum, e uhum. sendo aplicado na comunidade. E uhum. sempre comunitariamente. Então, sempre que ia se ler o texto no Antigo Testamento, você sabe disso, uhum. mandava convocar todo mundo. Era a comunidade. é a comunidade. Era a comunidade. Então, assim, era uma exposição coletiva. Era uma exposição junta, né? Uhum. Eu também vou querer mais uma daquele. É, pega uma paradinha, eu... hein? uma paradinha mais, hein? Pode entrar, tio. Pode entrar, não tem problema, não. É ah, antes eram, eram os caras. Esse é, é. Coca Zero ou Coca Normal de homem? Normal, obrigado. Porque, naquilo, Coca-Cola é que Coca não, não. coisa de gente magra, né, velho? Eu tô, mulher. Entendeu? Então é coisa morrendo. de gente magra. Então. Não, quem quer ser tá magro. fininho, por é, isso. É, é por. <laughs> Olha é o Isaac. É o Isaac que toma a normal. Eu tomo a normal. Isaac, também. você tinha ficado magrinho quando ficou internado, é, né, É, mas você, você queria que eu ficasse o <laughs> quê? Engordasse? Não, aí, eu não tem? Vai falar que eu uma o que nós falamos e se matamos não, aqui. Eu mano. jurava. Eu jurava <laughs> que você ia manter. Foi é a primeira coisa. Ah, não, já todo, que foi, Todo mundo. Foi ruim? Foi ruim. <laughs> mas agora mantei. Aí você pega... Eu garanto que a sua esposa Ai, achava. A tipo pinteiro tá rachando <laughs> de rir aqui. Aí ele vai manter. Não manter, não mas não vou. dá. A gente não não, dá, foi feito desse jeito, não né? dá, não. Você tá eu louco. Não, entendi. ele falou que ele tava fazendo academia pra ganhar massa, massa muscular. Eu e lembro começou a engordar. Aí lembro eu isso. falei, mano, não é massa muscular não, não, mano. Não é músculo sim, ó. tá? Ah, foi, ah, mano, o Isaac, não, não é perdi, músculo, não. Eu perdi muita massa muscular. Ah, imagina, Eu perdi 18 quilos de massa muscular. E aí eu reganhei a massa muscular e mais gordura que eu nem tinha. Já ganhei, de, ganhei em cima. Então. Tá, tá de boa. Eu, eu, um, mês, um mês e meio atrás eu operei meu ombro, esse ombro aqui, é. e eu não posso levantar nada. Eu tô, perdi todo o músculo. Sério é. mesmo é. assim? É uma coisa é. horrível. Parece insano. Que. É insano. É insano. É muito é. ruim mesmo. O Quem Isaac fica ganhou, tomando. O Isaac ganhou porção dobrada. É, porção dobrada. Quando voltou. <laughs> Por isso que não era assunto para poder se é, tocar aqui, é tá por vendo? isso que eu vi os caras. É normal, não, Os caras no rachando de mim, é, tão toma... A maldade. Queria aí, que eu velho. morresse, velho. Os caras queriam que eu morresse. Não é morrer? Assim, todo mundo orou por você. Não, ele quase eu morreu, velho. A gente orou, voltou. Que, que bom, senhor. Que bom mas mas que ele tá magrinho, Desse né? tamanho, que legal. Eu fico imaginando a sua esposa, falando, por favor, senhor. Aí eles deu. Fazer o quê? Fazer o quê? Faz parte. Ai, Botelho, Ai, só você. É, pergunta que eu tenho para você, Botelho, é a seguinte. Vamos começar. Você foi um cara que se tornou conhecido e, e arrumou alguns inimigos, inclusive nas redes sociais, porque você não nunca teve vergonha de se posicionar até em termos políticos. Uhum. É, você tem, você é o detrator que número? The Traitor... Agora eu não lembro, era 54 ou 57. 50, é, depois Agora vocês explica procuram. o que é isso aí. É, que o Botelho <laughs> saiu até numa lista de detratores, né? Do de, governo do governo. Do governo, né? do governo atual. E aí eu, até hoje eu te zoou, né? Falei, Ei, detrator, como é que você é, tá, detrator? Eu não lembro qual que era o nome Mas enfim, você é um cara que ah, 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 teve coragem. Porém, eu não tenho essa coragem. O pessoal me pergunta, pastor, quem que você vai votar? Não falo. De jeito nenhum, você tá louco, não tenho coragem, não mas é, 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 você teve coragem de botar a cara para fora e nesses últimos três anos de governo bolsonaro e tudo mais você comprou muitos inimigos por causa disso ah, ganhou amigos obviamente mas como é que você se viu indo nesse caminho assim como, como quando você olha para essa trajetória aí que você enfim tem experimentado? Como é que você se encontra? Como é que tá a tua interioridade em paz em relação a isso? Não tá? Em que pé você fica com essa situação toda? Mano, eu acho o seguinte, é, eu, eu hoje não sei se você já reparou, uhum. eu não falo é, mais. Eu não polícia. fala mais nada. Faz um ano que eu não falo de política, não vou falar nesse uhum. ano, Mas até porque é, é o que você falou. As pessoas já sabem o que eu, o que eu penso. Uhum. Então tá lá. É, eu acho assim que declarar voto é complicado. Uhum. Eu já eu pensava diferente. Uhum. Eu acho mais a gente tem que declarar quem não votar. É exatamente. Eu acho que é tranquilo. Não vote. E mas eu me machuquei muito, cara. Eu me machuquei uhum. muito no sentido de eu, essa lista foi feita pelo Paulo Guedes uhum. para saber quem estava fazendo é, sendo detratores detra desse uhum. governo e saiu muitos jornalistas, muita gente e um pastor idiota. Que, que pastor? Que pastor? Essa é a pergunta. O <laughs> que, que eu tô fazendo nessa lista, meu entendi, Deus do céu? O que, que tem a ver com isso? Por que, que não botaram o Ed René, que também é claramente opo, oposição, o oposição a esse, ao esse governo? governo? Porque eu, você sabe que eu tive problema com a turma da esquerda? Sério? Porque ficaram com ciúmes. Porque eu? Esse é o mais eu moro em Faville. é o mais coxinha moral. dos, mais dos coxinha. mortadelas, né? É, não tem como, cara. Eu sou coxinha de mortadela, mas sou coxinha. <laughs> Entendi. Entendeu? E aí a coisa o negócio é negócio que assim, nada a ver, cara. E aí eu cheguei, minha esposa me liga desesperada. O quanto isso é perigoso para os nossos filhos e para mim? Essa Olha, é a pergunta. Olha, toma essa. Porque você tá com um governo que é doido, é. E você sai numa lista que a Veja tá me ligando para me entrevistar, por que você é o único pastor que saiu nessa lista. Eu falei: "Eu não sei." Aí quando você foi ver, era por causa de post de internet ou não? Ora, Mano, até hoje eu não sei, cara. Eu sei que no período que esse, um pouco depois que eles encomendaram e pagaram dois milhões e meio, é. me davam o dinheiro que eu parava de falar, oh, né? Fácil, <laughs> fácil. E aí eles, na época que teve uma sequência de robôs uh -huh. é, colocando em dúvida meu ministério, minha é, vida, sim, meu, sim. tudo. Eu lembro. Então assim foi uma coisa que fez mal para minha saúde e tudo mais. Então assim, cara, é. É, hoje eu falo, eu não, eu não vou votar em nenhum desses dois que Sim. estão na ponta. Não acredito em nenhum dos dois. Não, se tiver que sem decidir que, entre um que, e o outro, nem sai de casa pra sem, votar. Sem querer equivaler um ao outro, cada um tem seus erros gravíssimos. Uhum, uhum. Cada um é se discute. É, mas eu vou votar no segundo turno. Eu não votei no segundo turno em 2018. Uhum. Essa vez eu voto. Eu uhum. dou um tiro ou. Eu tenho que escolher no segundo turno. Se for os dois, é tiro na mão ou tiro no pé. Eu vou, vou escolher, não vou. Com Contar vergonha. Com vergonha. Mas não é muito segredo, né? É. Mas eu, eu tenho o meu candidato no primeiro turno, mas. Espero. É, no, no primeiro turno é aquela coisa, você vota pela consciência. Eu voto. Mas eu tô acostumado, desde 2002, uhum. quem eu voto no primeiro turno nunca foi pro segundo. Ah, turno. sim. Então, assim, eu tô acostumado a não ser representado. Uhum. É, não, não tem, e tem que parar. Uhum. Eu acredito assim, para mim prejudicou um pouco o meu ministério. Como Entendi. eu quero ter um ministério. Como eu quero ensinar as pessoas a entenderem a Bíblia, e diz o Fontana que, cara, você é. Você acha que alguém vai entender? Você tá num negócio. Eu acredito. É, eu tenho que tirar os ruídos da sim, frente. Então sim. eu não fico entrando mais em dividida, que eu acho que é um pouco de maturidade também. Uhum. Aprendi isso, cara. Mas uhum. assim, não fez bem. Resumindo, Entendi. não fez bem para minha saúde, não fez bem para minha família, uhum. é, não fez bem para minha espiritualidade, porque uhum. eu tava. O que, que tá acontecendo? Porque existe uma aliança com esse governo da, uhum. da igreja. Uhum. Uhum. Não quer dizer que todo mundo que apoia ele é, um, é do é, inferno é do, do café desgraçado. É, se né? vendeu uhum. Mas assim, pra mim tava fazendo mal, e aí eu tomei uma decisão e tem sido uhum. maravilhoso, cara. E eu parei. Não dá pra ver Jovem Pan, não dá pra ver Globo. Uhum. A gente começou, eu parei, cara, e não, de vez em quando tem uns negócios assim, morreu não sei quem, uhum. aconteceu não sei o quê, e a minha esposa, faz uma semana, eu falei, não assisto. não assisto, eu assisto mais essas eu, coisas. Eu, eu leio um jornal, assim, pra uhum. dar aquela uhum. equilibrada, mas se não sair no jornal que é online, é, não, não vejo, não. Vou contar uma coisa pra você que eu nunca contei, conto pra, pouca, pra poucas pessoas. Conta aqui que ninguém tá ouvindo, é, é, tá tá ninguém, só, é, tá só tá a gente aqui, só vai, tá a gente. Vai, vai. Mas meu pai, ele foi, eu já postei sobre isso, mas eu não coloquei os detalhes. Uhum. Ah, o meu pai, ele foi pastor da maior igreja batista de Boa Vista em Roraima, nos anos 90. Foi onde eu passei a minha infância e início da minha adolescência. Oira... Roraima? Roraima. Bacana. Eu sou nascido aqui em São Paulo, mas meu pai assumiu logo cedo uma igreja lá. E aí fomos para lá, passamos alguns anos por lá. E porque meu pai era pastor de uma das maiores igrejas de Boa Vista lá em Roraima, se tiver alguém acompanhando aí sabe do que eu estou falando. Na, na igreja tinha deputado federal de Roraima, na igreja tinha o prefeito, o ex-prefeito de, de Roraima era diácono da igreja de Boa Vista, né? não de Roraima, de Boa Vista e tudo mais. Então a, a, era um ambiente de muita disputa, embate político e tudo mais. E Meu pai estava meio que no meio assim de tudo isso. Ele era muito assediado por políticos e tudo mais. E ele nunca, nunca verbalizou, a, enfim, para evitar problemas, especialmente porque a cidade era muito pequena, as pressões, assim. Eu não quero ficar falando, mas, por exemplo, figuras como Romero Jucá entrava na minha casa quando eu era garoto, entendeu? É, senador do estado de Roraima. É, o Tomar de Souza Pinto, que foi governador. Neu do Campos. Tereza, que é inclusive a irmã do. Ninguém sabe disso, né? O Emílio Surita. Hum. Ih, acho que deu algum ruído aqui, Sam. Será que foi eu aqui que eu mexi aqui? É. Ele é. é, tá dando uma interferenciazinha chata, gente. Até peço desculpas aí pra galera. É. Tem como você cortar rapidinho é, a o microfone gente dele? aqui, vamos ver. Beleza. É, diminuiu um pouquinho aí. Isso. Foi. E aí, o que que aconteceu? A, a, o Emílio Surita, da Jovem Pan, a irmã dele é candidata a prefeito. Ela, foi, ela é uma política de, de carreira lá em Boa Vista, chama Teresa, Tereza Surita. Essa mulher assediava meu pai pra caramba, assim, querendo que meu pai publicizasse voto na igreja e tal, para o pessoal votar também. E aí quando meu pai viu que eu tava muito falando de política nas redes sociais, que eu tava muito, sabe, muito coxinha, ah, negócio do conservadorismo, não sei o que... parará, ele me chamou. É, pai, pai é pai, né? Aí ele virou para mim e falou assim: "Meu filho, deixa eu falar uma coisa para você. Você é um pastor. O teu negócio é o evangelho e não a agenda do conservadorismo. Se você se vender para política, você vai apodrecer o teu ministério. Porque tudo que você tocar estará contaminado. Então, se eu fosse você, falou assim, olhando na minha cara, eu calava a sua boquinha. Porque você se vendendo como ah, ou conservador ou progressista, seja de que lado que for, você vai pegar um rótulo. E se você pegar um rótulo quando você for pronunciar o evangelho, em vez de você ser recebido como alguém que é arauto do evangelho, você vai ser recebido como um arauto do progressismo ou um arauto do conservadorismo. Então, cala a sua boquinha pelo seu bem, que você está começando seu ministério. Depois que eu tomei essa bronca do meu pai, eu decidi, então, nunca mais publicizar o meu voto. Decidi nunca mais dizer em quem eu voto. Inclusive, na Urbana, rola um bolão. No ano de eleição tem bolão. Quem que será que o Isaac vota? que ninguém sabe. Eu não falo. A única pessoa que sabe em quem eu voto é a Isabela. A Isabela sabe o meu voto. A única pessoa que anda sobre esta terra é a Isabela. A Antonella, quando ela crescer, ela não vai saber o meu voto, porque para não correr o risco da minha filha me denunciar por aí sem querer que sabe como é que é criança, né? Então, a, a, a e cara, isso me fez um bem, sabe? Violento. Tenho sim minhas preferências políticas. Quem chega para mim para sentar na roda de, de conversa no churrasco, vai ouvir as minhas preferências políticas. Mas eu não publicizo o voto. Eu não digo em quem eu vou votar. Eu digo isso em quem não vou votar. Então, se no segundo turno a gente tiver que escolher entre os dois os dois ídolos aí da, da moda, eu nem, nem de casa saio. Nem me dou o trabalho de sair de casa. Se sair de casa, eu vou para anular meu voto. E eu respeito isso porque eu acredito que. Acho que ficou baixo aqui, Sam, por favor. É, eu respeito isso porque eu acredito que. que... Cara, é uma, é uma atitude democrática não votar também. Uhum. É? Ainda sim. Ainda mais sim. consciente. Uhum. Então, eu sempre falei: para mim pode ser votar num, votar no outro ou votar praia. É. Que é ir pra praia e. <laughs> Vai pra e pra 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 uma, exatamente. Tiver, é uma atitude. Porque uhum. você está dizendo assim: eu não acredito nos dois. Então, uhum. é, um, é um protesto. Uhum. Mas, por outro lado, você está falando que entre quem uhum. a maioria escolher. É. É. Eu não quero participar dessa escolha. Uhum. Não que eu vou ser governado por ela. Isso. Mas Isso. é uma atitude. Então, assim. É. Esse papinho aí do tem que uh -huh, votar, uh -huh, uh -huh. tem que ser o que, isso também faz parte isso da pega, panfletagem né? é. política. Exatamente. Eu acredito que seu pai é. Cara, se pensa assim, num dos maiores nomes que a gente teve, que é o Doutor Chet. Uh -huh. Ninguém sabe do que, que... Nunca, Nossa, né? Nunca. Você, Nunca. você imagina o Dr. Chet falando algum para um lado? Porra. Exatamente. Não fala. Não fala cara, nem a cara. Fala. Então, assim, você tem referências que, que uh -huh, ficaram quietas uh -huh. politicamente. Tá. E ok, não... o problema é que, assim, tem todo mundo. Engraçado, uhum. isso tem é. o que tá do lado de lá. Fala você tá sendo tá, é negligente na hora que não deixarem, é, é, sei lá, sei lá o que. Na hora que não uhum. deixarem, você abrir a sua igreja. Porque eu ouvi isso aqui é. esses tempos aí, você vai, vai lamentar. A outra uhum. é na hora uhum. que tiver um golpe, você vai lamentar. E aí, você tá no meio, uhum. ah, você tá jogando voto fora, porque você sabe que não vai. Pelo amor de Deus, né? Uhum. Quando for pensar assim. Uhum. Mas esse tema é chato, cara. É. Política é chato, mano. Graças a Deus, seu pai deu uma bronca você. Ele deu. Eu recebi de muito mais gente. <laughs> Meu pai deu uma bronca violenta em mim. Ele falou assim: Ó, oh, você tá andando com esse, um cara aí. Ele falou o nome do cara. você não vou citar aqui porque pode ser que role processo. Falou assim: deixa eu te falar uma coisa. Daqui dois anos a gente não vai ouvir mais falar desse cara que esse cara vai apodrecer na política. Eu falei, eita, é verdade. E é verdade. Esse cara não, apodreceu E, e não... Cara, e, e é interessante, eu vi você, não foi agora que você. Assim, Uhum. Eu soube que seu pai faleceu, mas assim, é, não foi com essa confusão polarizada. É, faz um tempo faz que ele um falou te... isso. Faz um porque tempo. Eu lembro direitinho uhum. na sua jornada quando você parou. É, é. Foi, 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 nas, foi nas eleições de 2016 eu já segurei. 2018 eu não abri a boca, só que eu tava ligado àquela organização que eu não vou mencionar aqui, que todo mundo sabe que é bolsonarista. Então Entendi. eu acabei pegando o selo. Eu lembro sem, disso. Quantas, sem falar. É, é. Entendeu? Sem me pronunciar, eu acabei pegando o selo. Nunca me pronunciei a favor do Bolsonaro, mas muita gente achava que eu era bolsonarista porque eu estava ligado a uma organização que você sabe que 90% dos pastores lá são bolsonaristas. Uhum. Então, aí eu acabei pegando essa crise. Ô Sam, a gente vai fazer um intervalo, né? Só pra gente resolver essa questão do Chadim? O que, que você acha? Porque pegou feio aqui o Chadim. Eu não sei como é que tá na transmissão. É isso, galera. Segura um pouquinho aí, a gente vai entrar no famoso reclames do Plim Plim e aí a gente vai resolver esse problema do chiadinho. Vão mandando as perguntas do chat aí, a gente vai resolver esse problema do, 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 do chiadinho, tá, joia? Ao vivo é assim mesmo. Reclames do Plim Plim. Voltamos daqui a pouco. é isso aí pessoal, esse é o negócio do ao vivo eu, aparentemente a gente teve um probleminha com o microfone do Botelho, então a gente vai continuar aqui ah, Botelho vamos, vamos fazer uns cortes aqui, legal? vamos <laughs> a gente estava <laughs> falando de política e tudo mais e eu queria muito eu, eu, eu falei, eu vou fazer essa pergunta pro Botelho porque eu queria ouvir você é um presbiteriano, camarada, e você viu ah. aí os bo's tá, que aconteceram <laughs> ah, dentro da sua denominação? Então, ouvir um presbiteriano vai ser bom, porque aí ninguém vai poder. E de novo, se você também não quiser falar, a gente muda a pauta e vai falar do, sei lá, de Minecraft. Uhum. Mas como é que você vê esse, não somente aquela proposta que subiu para o Supremo Conselho de um grupo de pastores lá da, de um presbitério da Igreja Presbiteriana? Que obviamente não foi aprovada, porque aquela proposta ela é ridícula por si só. Ela é inconstitucional é. com a lei brasileira, né? Exatamente. Nem pelo. pelo, exatamente. Nem pelo nem, exatamente. Mas o simples fato de haver gente dentro da comunidade que pensa desse jeito já, já cria um mal-estar violento, né? Além disso, você tem muitos pastores e reverendos presbiterianos muito próximos né, dentro do governo e tudo mais. Como é que você vê isso daí? Ah, como é que você, como presteriano, tá vendo isso? De novo, não quero te expor, eu sei que você eventualmente é. É, pode ser colocado aí numa saia justa. Ah, mas eu queria ouvir um presteriano falando sobre o negócio. Porque Batista falar, com o assembleiano falar, o Zé da esquina falar, ok, mas um cara de dentro falar é outra coisa. É, mas eu sou um cara de dentro de dentro marginalizado. Entendi. Então, assim, mesmo assim, se você quer um presteriano, não sou eu, assim, pra valer. Uhum. Apesar que, assim, eu, eu sou de família presteriana. Meu avô é fundador de uma das igrejas grandes lá de Pernambuco. Uhum. É, eu eu tenho. Eu tô. Meu pai é pastor presteriano, tios, pastores, tudo. Então, é uma, é uma igreja que, que, eu, que eu respeito. Como toda denominação tem muitas, muitos erros, muitos acertos, e é um sistema de governo que a gente tem que escolher. Se é Batista, você tem que escolher, você escolhe o Batista, não é só a doutrina. Tem que ter um sistema, uma denominação. Uhum. É, uhum. A gente também. Então, essa é a primeira coisa que eu queria falar para você: é, é o, há uma denominação como outra uhum. que, que a uhum. gente faz parte, às vezes está em altas está em baixa. Essa é a primeira coisa. Segunda, a segunda coisa, eu acho assim, as pessoas não entendem como funciona a presbiteriana, às vezes. Uhum. Tá falando assim, uhum. é, principalmente se você lê na, na, como saiu no Estadão, uhum. você, não, uhum. você não, não vai entender. Então, assim, é, uma reunião, a cada quatro anos acontece a reunião do Supremo, uhum. que é assim: você tem as igrejas que pertencem ao presbitério, tem uhum. os presbitérios que pertencem a um sínodo, tem os sínodos que pertencem ao Supremo. Uhum. Então, cada um manda representantes. Então, há quatro, quatro anos você decide algumas pautas que estão vindo uhum, com tudo. Uhum. E, aí, é, e aí, você, teoricamente, cada igreja, se o presbitério deixar passar, ou se, se legitimar, você sobe um documento daquele. Uhum. Então você tem documentos de tudo quanto é jeito num, num, numa reunião de Supremo. Supremo Conselho. De um lado e de outro. Claro. Então, você eu não sei quem, publica, é, quem publicou isso, uhum. mas quando publicou já me mandaram né Eu recebi dezenas e de centenas eu falei isso aí não passa uhum. não tem como não passar. tem como isso aí passar bate, é inconstitucional sim, sim. não sei nem porque chegou lá em cima né situação normal opa cortou vai situação normal Sit som e situação <laughs> normal é, nem chegaria uh, no Supremo mas uhum. chegou e uhum. a gente já sabe que vai cair como caem cai outras coisas uhum. é, também absurdas porque você tem o um movimento puritano é o puritano forte, é o puritano né? que quer voltar desde proibir músicas compostas sem ser totalmente bíblicas uhum. no sentido de letras de hinos, uhum. até proibir mulher de, de orar alto durante um culto. Você tem uhum. movimentos desses uh, uhum. e você tem outros movimentos que são muito mais tranquilos, que estão uhum. dialogando, que estão querendo uh, que a mulher uh, possa ser Ordenada diaconisa, presbítera uhum, e uhum. assim. Então você tem isso. Essa é a igreja. Assim como a igreja católica tem que ser unifi... Ela é unificada e tem que. Uhum. As brigas acontecem internamente. A igreja presteriana é assim. As, as brigas acontecem dentro dos seus concílios. Uhum, o uhum. Então quando saiu isso aí, eu falei: não, cara, isso aí não representa. A gente. Então a igreja uhum. presteriana fechou com o Bolsonaro. Não é verdade. É só uhum. quem não conhece. Só quem, quem não conhece. Conhece. Assim, eu sou de dentro, não sou. É, aquela, aquele cara, tão. É, sou mais, mais marginalizado, eu não uhum. sou tão da política eclesiástica, mas Sim. eu conheço dezenas de pastores Entendi. que não estão satisfeitos. Uhum. Aliás, eu conheço muita gente que estava lá no Supremo que não está satisfeito do jeito que está. Uhum. Uhum. Não está. Uhum. Então você tem ministros polisterianos que estão sendo presos, uhum. porque estão entrando no, numa jogada que não, Sim. que não deveriam ter jogado. Não estou nem dizendo se são ou não são, se fizeram coisa errada ou não fizeram. Mas é muito interessante. Quando você entra num negócio que você não sabe jogar o jogo, Isaac, uhum. o negócio fica complicado. Porque assim, os pastores. Vou, vou falar do, do Milton lá, daquela, uhum. já que você quer o corte legal, vou, vou <laughs> soltar isso aqui. Vou falar do Milton. É engraçado que os dois pastores da Barra de Ouro não, tão, não foram presos, uhum. mas o Milton foi. Uhum. Entendeu? Sim, sim. E, e assim, eu olhando, eu não, não, não posso botar a mão no fogo por ninguém. Mas, cara, dá a impressão hum. de que o jogo é. Tá meio foi, uhum. foi Foi preso alguém que não sabe jogar o jogo. Exatamente. Não necessariamente é o corrupto. Então, assim, é, e aí vai, cara. Por isso que não, não é o que seu pai falou, cara. Isso aí, cara. A igreja presbiteriana era benquista, uhum. teologicamente, uhum. e com honra, Muito, muito né? respeitada, Muito uhum. respeitada. Mas, assim, não estou dizendo que não é mais, uhum. mas sujou bastante. Entendi. Tá bem, assim, no meio, lá fora. Uhum. É um mau testemunho ao evangelho de Jesus Cristo. E se Deus quiser, em breve, isso aí vai uhum. sendo corrigido, porque tem essas coisas. Denominações é. tem assim. Sim, sim. E... e é, dentro do contexto batista também tem. Também é, mas tem, o, é. o batista, ele não é unificado. É, é. Então você tem uma, uma lagoinha que leva uhum. o presidente, fala uhum. que ele é não sei o quê, não pega tanto em você, porque qualquer um fala assim, ah, essa lagoinha é uma batista de um outro jeito. Uhum. Essa é... E aí você os batistas não são assim, o um que um faz, os outros fazem. Uhum. Então uhum. você tem vários tipos de batistas dentro. Uhum. Tem um... uhum. A Assembleia de Deus também não é tão unificada. A única. Uhum. Que eu diria que é unificada, ela é, é, a, é a presteriana, talvez uma uhum. metodista, não sei, uhum. uma anglicana. Uma uhum. anglicana, sim. sim. Então, sim, é, é um pouco menos, mas tem isso. Você vê um batista. Mas é mais difícil. Ah, aí você tem um Ed René, mas os outros batistas não se sentem representados. Nem um pouco. Não, tanto, que, tanto que você tem para um lado e para o outro. E sim. No, e no, sim. É, você, então, assim, eu acho que ali, assim, foi bem difícil, eu tive. Tive uma palavra com a minha igreja. Uhum. E foi um tempo de. Eu acho que, que vai. De reflexão, assim. Não, não tem sido fácil. E eu tô falando só para você. Uhum. Uhum. Só para vocês e seus ouvintes. Estamos publicamente mas, à vontade, né? Mas assim, eu nem falo sobre isso. Porque, uhum. cara, é isso, eu não quero briga, não. Quando tô... saiu a lista lá, o teu presbitério chegou a te chamar, a falar alguma coisa com você? Ou eles te deixaram na boa? Ah. A lista dos detratores? Nada. Nada? Não. Não tinha o que, não, que falar, né? Não tem que falar, cara. Não. Se falar é pior. Você, uhum. tá, você tá dando ouvido pra quem? Uhum. Pra uma lista clandestina que pagaram 2 milhões e meio? Uhum. <laughs> assim. Uhum. É, não, não, então, assim, a perseguição é menor do que parece. O assim, pessoal pensa, poderia vir aqui e falar, somos poucos, uhum. estamos aqui. Não, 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 é, não é verdade, cara. Não é verdade. Tem muita coisa política na perseguição do. Tem muita coisa. Bom, é isso que eu queria falar. <laughs> não, ok, beleza. Vamos deixar nesse pé aí, vamos deixar nesse é pé. É isso, cara. É isso, assim. Eu gosto da minha denominação. Uhum. Eu, não que eu gosto que. Eu gosto porque assim é que foi, foi do meu avô, do meu pai. É por isso. Uhum. Não, não confundo o Evangelho de Jesus Cristo com denominação. Uhum. Uhum. Pra mim, uhum. eu estou numa denominação. Eu sou uhum. seguidor de Jesus. Uhum. Acho que deveria ser isso saudável para todo mundo. Uhum. Ser, não ser batista. Não sei presteria, não sei a Você está nessa igreja, mas você é seguidor, seguidor de Jesus. Seguidor de Jesus. Isso aí, mano. Que sensacional. Ah... Agora melhorou, Rui. Não sei agora se Agora melhorou. Cortaram. Não sei o que se O que aconteceu? Foi uma. É Jesus. É, é Jesus. Mas eu acho que é esse mic aí que o Samuca tá. Aí você abriu aí. Bom, ó, agora, ó. É, é. É, aí deu ruim. Então, Sam, eu vou, vou pilotar então aqui. Pode fechar esse mic aí? Eu vou pilotar os. os... Ah, eu vou pilotar as perguntas daqui então. É... Eu tenho que ficar respondendo perguntas de público? Não Opa, é possível, vamos, vamos mano. fazer umas perguntas aqui. O pessoal está fazendo pergunta aqui, então eu vou fazer pergunta, tá? Então vamos <laughs> não, lá. Isso não dá é, certo. Dá, não, dá certo sim, fica tranquilo. Ó, Ziel Machado está aqui. Oh, então. só abraço para você, Ziel. Vai... Que... Eita, deixa aí, eu ó, fechar aqui. Fecha Desculpa. aí, fecha aí que senão vai dar microfonia. Até falou que o som tá voltou, legal. Voltou aí o chiado, Sam. Ah, não pouco, sei se... pouco. Você fica incomodado, você fica me deixando nervoso. Não, é que você eu tô tá... incomodado com o chiado, não é? nem com você, Botelho. <laughs> mas eu vejo seu bem. olhar assim, você tá. É, eu tô meio. Eu tô meio se assim. você fosse o The Boys lá, aquele. Qual que é o nome dele? Lá? O Superman do The Boys, você ia tava torrando o Samuca aqui. <laughs> não, como... mas o Samuca tem tanto crédito comigo ah, que, tá. que ele, ele tá. Ele coitado, tá em casa. Coitado, ele não tô tá em culpa não é dele, não. A culpa Cara, é. é dele. Bonito, mano, essa imagem. É, você viu, velho? Caraca, mano, eu tô magrinho mesmo do seu lado. Aí, ó. Nós dois emagrecemos. O Samuca conseguiu o um milagre de emagrecer dois gordinhos. Que Quer show. dizer, um gordo e um, e um fofolete. Um, um fofolete. <laughs> Vamos ah. lá. Ah, deixa, eu ver, deixa eu ver aqui. Ó. Minha pergunta é: como se posicionar diante desse cenário político? O que é certo, segundo a Bíblia? Acho que a gente já falou sobre isso, né? É, cara. O que é certo é não se posicionar. <risos> <risos> cara, eu acho que eu acredito o seguinte: todo, é, um problema é o seguinte. Hum. o profeta a gente falou isso na nossa live sobre profe, profecias e profetas uhum. isso foi muito legal o profeta ele surge sempre que que o povo de Deus não segura a aliança ou que está começando a idolatrar governos uhum. e aí o profeta levanta e ele vai recapitular o que aconteceu na aliança e trazer esse valor então assim é, cara isso é, é, é importantíssimo ter esse tipo de, de pensamento de que é, a gente está aqui para ter voz profética no sentido de oposição, cara. Não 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 andamos com, com homens, com governos. Aliás, o governo é de Deus. Exato. E sempre vai estar em oposição. Uhum. Uma oposição, não no sentido dessa oposição que o PT faz com o uhum. Bolsonaro ou o Bolsonaro uhum. faz com o PT, mas Sim. uma oposição no sentido de construção, cara. Sim. Então, assim, mesmo se eu entrar alguém que eu votei. Eu não posso ser aliado do governo como cristão. Sim. Eu sou uma pessoa que está fiscalizando hum. em oposição. Então acredito que é isso. Essa é a luz da Bíblia. Então, você não vai ver. Olha, cara, quando o sacerdote se junta com. No Antigo Testamento, eu acho que você, Isaac, vai hum. poder falar melhor que eu. Quando o sacerdote se junta com o governo no Antigo uh -huh. Testamento, dá ruim, cara. Dá ruim. Dá ruim, cara. Aí hum. Deus tem que levantar um profeta sem nenhuma linhagem, sem nenhum pedigree, para falar uns Deus negócios, umas rei. groselhas que esse cara e é isso e é isso que está acontecendo no Brasil Deus tem levantado pessoas é, sem nenhum pedigree para falar o óbvio uhum. o óbvio que o pessoal não tá uhum. mais vendo é isso aí é Botelho o pessoal tá, está estamos sendo, estamos sendo chamados para falar que a grama é verde né é. então enfim é, deixa eu ouvir aqui é, qual o caminho melhor para melhor qual, qual o caminho ou a melhor dica para achar a minha Dubai no sentido do chamado ministerial? <laughs> a minha Essa da, pergunta da, da Daniele. Vai aqui pegar. da Urbana, Daniele. Vai pegar esse cara da Dubai. Hum. Chamado ministerial? É, como é que eu acho a minha Dubai na minha vida aí, ministerial? Ah, cara, eu, eu acho assim. Isaac, a, tá, a gente viveu uma, um tempo de juventude que eles enfatizaram muito esse negócio de chamado uhum. ministerial. Uhum. Eu, eu, eu hoje questiono isso. Uhum. Não sei você. Uhum. Mas hoje eu, eu assim. A eu gente. Tive o meu chamado com 15 anos. Você teve o seu chamado, não sei quantos anos. Mas, assim. Todos nós temos chamado. A conversão é um chamado, cara. Eu acho que. Chamado ministerial. É, qual que é o nome dela mesmo? A Daniele. A Daniele, Danielle, chamado ministerial é o chamado para seguir Jesus. É. Vem, siga-me. Se você é pescador, você pesca. E também pesca homens. Se você é arquiteto, você constrói, é, desenha casas e desenha uhum. uma nova vida. Uhum. Se você é pintor, se você é faxineiro, você limpa uma, uma casa e você limpa uma vida. Mas que você tem que fazer esse paralelo com o seu trabalho? O melhor do seu trabalho, usa espiritualmente. Uhum. Mas não tem esse negócio de meu, esse é meu trabalho que eu faço e essa é minha vocação ministerial. Eu, acho, eu não acredito nisso. Uhum. Então, assim. É, por isso que eu falei que no começo ali eu, eu tinha essa, esse problema do meu chamado pastoral. Como pastor nesse modelinho que todo mundo quer, uhum. eu, eu, sou um, eu sou um tranqueira. Uhum. Agora, eu como pastor, de, se você entender como eu pastoreio o meu, meu chamado, que é, eu sempre fui um cara que gostava de gosto de internet, uhum. gosto de coisas criativas, gosto de falar coisas uhum. muito verdadeiras, que não tem suspeito que se, seja direto. É, e, e isso é, é algo bacana se é é isso é o chamado então aí eu sou o meu eu sou um cara com chamado com as minhas características Exato. agora nem todo mundo vai ser da internet vai ser é, de ensinar a Bíblia no sentido de hermenêutica e não vai deixar de ser deixar de ser um pastor uhum. então isso é em toda a área então o samuca é o chamado dele é conectar o... o o Vox com o público. Uhum. Tá ali ali, um dos, né? Não sei quais são os Ele outros. Ele é o dono da comunicação, né? Então, o dono bora. da comunicação. Então, é, <laughs> é tão sagrado, e é isso que é legal do protestantismo, uhum. quanto o pastor que tá falando, quanto eu que tô aqui uhum. e quanto outros, outras horas. Então, assim, é, é isso. Eu acho que você tem que pegar o melhor que você faz e pensar, já fazer a metáfora. Sim. Igual Jesus fez. Sim. Você, você é pescador. Vou fazer você pescadores de homens. Tanto que eles voltam a pescar e Jesus não repreende. É, exato. Mas eles voltaram. E provavelmente voltaram depois. Você deu tempo, voltou a pescar. A gente quer fazer o, o João 21, como fosse o chamado. Você voltou a pescar, você abandonou o ministério. É. Ai, cara, eles tem que trabalhar, mano, pra sustentar. Você acha que tanto o pessoal ficava ganhando ofertinha aí pra, pra fazer. <laughs> Paulo tava lá, mano, fazendo, fazendo tenda. tenda, cara, tem que trabalhar e é isso, vou fazer tenda pra Deus agora, Sim. vou fazer cara, eu, se você me permite um comentário a a Urbana só chegou onde está porque todos os pastores desde o início são bivocacionados não tem nenhum dos pastores que são sustentados integralmente pela Urbana é, eu que sou o pastor líder da igreja, eu tenho um acordo de tempo parcial com a igreja e isso foi muito bom, porque a igreja pôde contar com, sabe, a gente sem precisar ficar onerada, porque a gente entendeu que essa era a nossa vocação, pastorear. E vamos pra cima, mas não tem grana. Ok, não, não preciso de grana pra cumprir uma vocação, né? Eu preciso de grana pra sustentar a minha família, pra, pra me sustentar. Então, se eu vou fazer tenda, se isso vem da igreja... E eu acho que é legítimo um pastor ser sustentado pela sua igreja e tudo mais. Mas... Enfim, foi muito bom para a Urbana, nesse início, a gente poder se dedicar à igreja em tempo parcial. Então, são cinco pastores, os cinco pastores. Na verdade, eu sou o único contratado em tempo parcial, os demais são todos bivocacionados totalmente bivocacionados cada um tem a sua profissão, cada um tem o seu, o seu trabalho, tem a sua renda e tudo mais e dedicam o seu tempo. Livre para a igreja e tudo mais no, no cuidado pastoral. Isso foi muito bom, sabe? Porque aí você acha o filé mignon, né? Porque, como você não tem todo o tempo do mundo, né? Você vai se dedicar naquilo que é. realmente é o que te aquece o coração, eu né? Eu acho assim, eu, a gente tá indo lá na comunidade da Vila, também estamos indo mais ou menos nesse caminho, uhum. um pouco melhor até. Vou dar essa dica aí para você. Que é assim: eu sou sustentado pela igreja, uhum. mas eu dou metade do meu tempo para igreja. Entendi. E foi um acordo que a gente fez. Uhum. Porque a outra metade é para é, meu ministério em lugares que, onde eu não conseguiria isso sustento? Entendi. Então, por exemplo, Paulo Nazaré. Paulo Nazaré é um bruta músico, uhum. tudo. E a gente sustenta e ele ganha ainda um outro recurso para poder produzir música. é que legal. E, e, ah, mas tem que ser música da vila? Não, produz com a música, cara. Uhum. Não, não, você tem que só fazer a arte e isso você vai estar tá abençoando o mundo. Então eu sou sustentado na igreja e eles sabem que eu dedico uma boa parte da minha semana para os meus cursos de hermenêutica. Seja eles de graça, eu pago. Uhum. E assim, o que vier daí tá legal. Então você tem um outro que é um pastor lá, mas é um professor de teologia que tá Olha dando uma aula. Então assim, a gente incentiva, a gente fala assim, a gente vai tentar te sustentar. Uhum. Porque hoje em São Paulo é difícil sustentar Ufa. de forma plena. Exato. Assim, alguém? Exato. Você sustenta o básico. se você não, hum. não passar necessidade, você sustenta e aí a gente incentiva até um tempo para você fazer uma outra coisa no reino, porque eu vim da missão, da missão internacional que é o Jovens da Verdade e eu tô acostumado a, a entender que é, nem sempre o que está na minha igreja local é o reino de Deus, o reino não é muito maior que isso. Exato. Nem sempre o que o Isaac vai fazer, ah, o Vox é urbana. Mas assim, se você botar no papel, vamos supor uhum. que você está numa reunião é que você não é presteriano. Vamos supor que tem uma reunião <laughs> de presbíteros uhum. e eles querem tentar metrificar quanto do, do Vox urbano ajuda a urbana. Uhum. A primeira coisa que você faria é: vamos ver quanto está custando essa parada de tempo do de todos os membros que poderíamos estar fazendo um negócio. Uma reunião de jovens, para um congresso aqui. Você está gastando. Você, você gastou quanto tempo? De Samuca, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí vamos para dinheiro. Quanto você está gastando? Quantos dos ouvintes vão estar frequentando a Urbana, ou talvez falando de um jeito pior, quantos dos ouvintes vão trazer Recursos. Um dízimo para a Urbana? Hum. Para que isso aí? Aí você vai botar lá, vamos supor, saiu que 5%, 10% assiste, o resto é outras igrejas, é outra coisa. Se você pensar dessa forma. O, o Vox não é algo bom para a igreja local. É. Ele sabota a igreja local. É, está tá tirando tempo do nosso pastor, está tirando recursos, está tirando as nossas coisas. Isso, muitas vezes, eu estou dando um exemplo meio exagerado. Sim, sim, sim. Mas isso é o que acontece. Em várias outras áreas. A pessoa não. A igreja fica fechada, um local bacana fica fechado, não abre nenhum, nenhuma coisa social ali, nenhum curso profissionalizante, nada. nada. O negócio uhum. prefere ficar fechado porque criança vai pichar. Uhum. Eu não quero que use meus bancos, eu não quero que coisa. Uhum. E você vai pensando no pastor, a mesma coisa, ele fica lá, só. Não, eu quero que você gaste não sei quantas horas. Aí o cara não perde o chão da vida, não sabe conversar com o empresário, porque ele não está empreendendo em nada, ele não está. É, botando a cara em nada, ele não está vendo o que quer é ser fracassado financeiramente em nada, porque o dinheiro está bonitinho lá, e aí outras coisas. Então, assim, eu acho que esse é o caminho, eu posso estar errado. Mas eu acredito que esse é o caminho de toda a igreja saudável é, atualmente, é que a, gente, que a gente seja, eu não sei se é a palavra é bivocacionado, porque até isso eu acho que é, é um pouco velho, ultrapassado. Bivocacionado no sentido de Ah, eu tenho duas vocações Não, você só tem uma vocação Que é seguir a Jesus Mas você tem duas áreas, três áreas de atuação uhum. Então hoje eu sou pastor local Eu sou é, eu, diri, eu dirijo um, um selo de educação é, De infoprodutos e, e também eu, eu faço mil outras coisas, já toquei rock no Vale sendo fazendo essas coisas, já, já, já toquei outros ministérios e eu sou eu sou uh, um dos, dos diretores de uma aceleradora social, uhum. que a gente que é nem Glocal, conversou né? aqui, que era é. legal, que é, era um negócio doido. Um pouquinho sobre a... eu, queria, eu queria ouvir um pouquinho da tua experiência da Glocal e a tua experiência no Rock no Vale, ah, é. quer começar por onde? <laughs> Vamos pro Rock no Vale. Vamos pro Rock no Vale. Rock no vale porque, assim, foi não... bem legal. O Rock foi. no Vale foi um projeto legal. Foi bem legal e foi bom enquanto durou, como ah. diria o poeta. <laughs> foi, foi eterno enquanto dure. Uhum. Porque assim, foi... cara, era um negócio assim que. 2011, chegou um cara na. Eu tava na sala de aula assinando a Aí tinha um aluno, um aluno meu, chamado Rafael, ele falou: cara, eu mexo com eventos, mas eventos grandes. É... Você não tem uma ideia pra gente fazer um negócio bem louco? Falei, ideia é uma coisa Sempre que... Sempre tem. Que, assim, eu tenho um pacote aqui, você pode escolher. E eu lembro que... Você lembra da SWU? Não sei Sim. se você vai lembrar. A SWU era um negócio Start que tentou ser é, ecológico e rock. É. Música legal. E mobilização, mobilização social. Mobilização social. E não deu certo, como hum. nada da, da, da ação social dá. Assim como o rock não vale hum. a, a longo prazo também. <laughs> é, é, é difícil. E eu falei, cara, vamos fazer uma SWU é, cristã. Vamos fazer assim, um negócio que move três fatores: o reino, uhum. sustentabilidade uhum. e música, rock. Que é rock, não vale, mas é igual rock em Rio. Pode ser qualquer das, das variações, não precisa ser rock. <laughs> e aí mas eu... você não levou nenhum axé gospel lá, não? Não, não. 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 Então aí, tá bom. Aí é aí... Mas assim, eu cheguei. A gente pôs isso, cara, e falou. A gente tinha um os jo... jovens, na verdade, que era um acampamento que estava acomodado. Tinha lá 350, 400 lugares para dormir tava acomodado nesse tipo de evento. Eu falei, pai, a gente pode trazer um palco gigante e pegar o campo futebol, mais um lugar lá, botar barraca, botar gente aqui. Aí dorme mais ou menos umas 800 pessoas e passam umas duas mil por aqui. E meu pai sempre foi muito doido, né? Você <laughs> que sabe, faz aí. É, e aí, no primeiro a gente trouxe uma banda gringa chamada Gangor. Já ganhou Grammy. Uhum. Não, o Grammy. um é, é, é fantástico. Não sei se eu turma aí Sim, Mas você assim, era muito louco e a gente trouxe. E deu muita coisa errada. <laughs> Sério? Muito, muito. A gente não estava preparado para os gringos. Os Sim. gringos são chatos, os mas são chato bom. São chato bom no sentido. Não, não são bons, não. Mas são chato. Você tem que fazer a coisa certa com os gringos. Então a gente trouxe. Aí levou o resgate levou. Uh, o Turnlan, levando... vocês levaram até o Teatro Mágico, né, o Marcos? Isso, não, esse é o primeiro. Depois. É, aí foi o, o Marcos Almeida tava encerrando o, o Palavra Antiga, a gente levou até o Juliano Som lá dos Livros, uhum. foi, fez um negocinho e foi legal é, no, no tamanho que a gente conseguiu, mas tava estourando, foi bem difícil, uhum. bem no começo. Aí o segundo, o segundo quem tava explodindo era os Arrais, só que eles estavam morando fora. Uhum. Então eles estavam com o CD explodindo. Estouradaço, né? Estouradaço. E não tava aqui. E aí a gente trouxe eles pro Brasil, pagou as passagens, trouxe. Aí os Arrais. Aí foi... Aí a gente levou o Teatro Mágico. Uhum. E levou o Super Combo, que são duas bandas não cristãs. E a gente falou, a gente vai fazer essa mistura legal. Vamos ver o que, que é vai isso. dar. Aí, aí o negócio ficou bom, porque daí encheu. Aí a gente começou a ter a muita gente. A gente fez uma... Era anual? Era bianual? É anual, esse é o meu Nossa, erro. Esse falou. foi o erro. Uhum. Era todo dezembro e a gente pegava assim a última data quando as bandas já não queriam mais. Uhum. Os caras cansados. Eu fiz uma terraplanagem lá que eu, a gente pagou lá, cara, muitas. Muito Muitos dinheiro, caminhões de Muitos caminhões, <laughs> porque a gente fez um tipo um Não um, tinha um pântano, a gente tirou o pântano. E fez, nem é tão ecologicamente. O <laughs> <laughs> um evento ecológico, a gente fez uma terraplanagem do... lá. Não, uhum. mas era um pântano né, artificial. Vamos assaltar tudo isso país <laughs> tudo isso que a gente fez. É. E aí, da hora, a gente fez lá um negócio bem bacana. É, e aí, a gente fez esse segundo e foi. Aí, o terceiro, mano, a gente pegou, chamou o cara, a gente chamou o Thiago York. E o Thiago York. Ele fechou com a gente, a gente fechou, já pagou o sinal, né? Você tem tá contrato. Uhum, uhum. E ele, a gente fechou no começo do ano. Uhum. Sim, ma abril, maio. Ele não tava tão estourado e estourou no longo Só do que ano. aí, em outubro, anunciou que ele ia fazer a virada da Globo. Hum. Cara, ele fez a virada da Globo dez dias depois do Rock no Vale. Caramba. Aí, aí a gente estourou a boca do balão, cara. Aí. Aí tinha gente dormindo, tinha gente, cheiro de maconha em todo lugar. Tinha tudo que é não crente foi muito legal porque é isso que eu queria não -crente. muito eu que eu não queria só coisa de vender crente é. aí tinha aí tinha os, os, os arrais aí a gente chamou também aquela banda que ganhou o Grammy é... ai caramba eu sou, eu sou ruim de nome mas assim é os o... até agora teve, teve uma polêmica com eles com os evangélicos eles meteram a boca lá eu esqueci o nome deles agora. Eles estavam estourados. Aí começou, uhum. cara. Foi assim: uns três eventos muito estourado, muita chuva. Uhum. O, dezembrão. O, dezembrão, aquela mirilhando. chuva. Mas o pessoal, assim, tipo, o Tstock, estoque, ficava lá curtindo. E? e o resgate teve em todas as edições. Era muito Legal. bom o resgate. Eles também falavam: não para, Marcos. Aí levamos a banda mais bonita da cidade. A gente começou a vacalhar. <laughs> aí, <foi, risos> aí foi tudo. E todos os. os Cristãos, vamos dizer assim, mais rock, né? Assim. Uhum. Mas a gente também tinha a nossa panela. E foi muito bom, cara. Foi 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 um tempo bom, mas depois começou a... Uh, a gente levou o que? O Fresno. É. É, a eu, lembro, eu lembro que vocês levaram o Iago para falar... Que tinha as falas, né? Tinha uns caras que falavam. Também. Mas o Iago foi sua culpa. Foi minha culpa? Foi, foi sua minha? culpa. Hum. Cara, foi você que falou para mim, cara. Do Iago? Não. Uhum. Mas você tava lá em Jacarta... Nunca ah. te contei isso, mas vou te contar agora. Conta pra mim. Nós ah, vamos lá em Jacarta. E eu não quis te conhecer. Uhum. Você era um de. Pra mim, você era um coxinha, um coxinha chato. É chato. Aí, aí o Vontana falou: cara, conhece o cara, o cara. É velho. Daí eu sentei com você, gostei de você. Uhum. Você é um cara gostável. <laughs> e, obrigado pelo E a Gustavo. piscina era legal a também. A piscina era legal. A piscina era legal. E sabe? a Coca-Cola era gelada. É, a Coca-Cola era gelada. não precisa <laughs> mais nada. Você lembra que do lado da piscina tinha uma sim, sinuca? Sim, sim. Que a gente ia lá jogar e também. Jogava, e voltava, e voltava, voltava a piscina e aí eu tô lá com você, e eu lembro que você falou uma coisa. Aí teve uma noite hum. lá em Jacarta, que foi assim, tipo top pra caramba. Uhum. A gente voltou do congresso, entrou na piscina meio que à noite, saímos. E o Marcos Almeida fez um luau pra gente. Um luauzinho lá Uou, com a gente. Foi, Pô, foi sensacional. Foi, cara. Nem pagamos aí, pelo não, luau, nem pagamos, e foi um luauzão sensacional. E era sensacional. uma época que eu não conhecia tão bem o Marcos Almeida. Uhum. Foi ali, uhum. depois a gente virou amigo. Mas assim, aí ele fazendo um luauzinho, e você falou uma coisa assim. Os nossos... É, referenciais não sentam mais na mesa. Você lembra que tinha dado uma polêmica que um fulano falou que não ia não, foi, a, foi a polêmica da TMI do Nicodemos e o Jonas Madureira com o Lionel. Eu não ia falar nomes, mas já que você quer não, falar. Mas, nomes, sim. mas você fala assim: os nossos, os nossos referenciais não sentam na mesma mesa. Isso não é fé cristã, pelo menos não é o que a gente quer construir. Exatamente. Aí eu falei: Cara, você tem razão, Isaac. Falou, a gente, Marcos, aí você falou uma coisa pra mim assim: você me apontou e falou: Você não pode cair nessa. Isso aí. Você tem um nome aí, que você falava que eu era, você brincava assim, que eu era o, o, o novo referencial da esquerda. Uhum. Aí eu, eu fui... Mas você era, na época você era. Não sei se, mas, bom, é o que eu sempre falei, eu sempre fui muito fácil. Na feliz. época se eu, se você era, era. É muito fácil. Você eu era um mortadelinha, fui... uma coxinha de mortadela, ah, mas era. Vendia, ah, vendia bem, né? Vendia, vendia mas bem. Eu, você mas era. assim, cara, é, eu não sabia, né? Uhum. É interessante que a gente, a gente, eu não sabia o tanto de esquerda que eu era. Uhum. Eu vou estar até... no Maluf, aí depois comecei a ver JV, aí virei a casaca. Então... <laughs> Mas a gente não sabe, Uba, é sua. engraçado, quando você está no meio de uma piscina, você não sabe a temperatura até você ir uma outra piscina. Exatamente. E, e eu não sabia que eu era de esquerda até o Bolsonaro entrar. Eu falei, cara, deve ser porque eu sou, então. Porque assim, <laughs> não tem nada disso aí que eu concordo. Então assim, e eu também não sou de esquerda, porque assim, não, não era. O PT também nunca Yuta foi. Que é, nunca não... é que no Brasil virou muito 880, ou é. você é extremista de um lado ou do outro. E não é assim que então, funciona. Cara, então Mas assim, assim, eu lembro era desse isso. papo. Você falou, lembro desse aí papo. você falou, você tem essa responsabilidade. E, e aí, você na época, você não, não era tão conhecido. Você falou: Eu eu, eu tô fazendo a minha parte, mas eu não sou. Mas você tá. E aí, uhum. cara, aquilo mexeu muito comigo. Falou, Sério mesmo, que eu voltei. Eu lembro que aí você tem não sei quantas horas de avião. Eu tava lá com uhum. o Fontana. Eu falei: Cara, sabe o que o Isaac falou? Tal, tal coisa. E eu lembro que já tava no começo do Iago explodindo, uhum. sendo uma, uma nova referência de, de conservadorismo. E isso eu tô falando de 2016, uhum. final de 2016. E eu lembro que eu falei. E, eu vou levar o Iago, Iago. você vem pra cá? Vamos fazer diálogo. E aí eu apanhei demais. Porque daí você apanha. É, porque você vai fazer. ser um rei em você. Que é. E eu lembro que ele veio, mas foi uma abertura muito legal com o Iago, uhum. no sentido de. Cara, é assim, eu discordo muita coisa, ele discorda muita coisa de mim. Uhum. Mas, cara, se, se a uhum. nossa. que impede se a, a nossa gente fé, de sentar na mesa, né? Se a nossa fé não deixa a gente sentar na mesma mesa por causa de opinião política, uhum. tem alguma coisa a, a, a política é maior que a nossa fé. Uhum. Eu uso dizer, Botelho, que até, até teologicamente, entendeu? Até teologicamente, mesmo as nossas diferenças teológicas, elas não podem mais impedir. Assim, eu fico eu é. fico eu fico frustrado assim, porque eu, eu, eu olhava antes para cima muito apaixonado para a geração anterior à nossa esses pastores que hoje têm 50+, plus, então eu, eu olhava para cima e falava assim: pô, um dia eu quero ser que nem esses caras. Aí, quando esses caras começaram a se quebrar um com o outro, xingar e, e sabe, e se, se dividir e falar assim: eu. Eu, eu, cheguei... eu lembro que tinha uma fala eu... que ele falou assim: de um dos preletores... Uhum. de uma pessoa que a gente gosta, uhum. falou: se ele for. Eu, eu não vou. Eu não sento na mesma mesa que essa Exatamente. pessoa. Exatamente. Essa frase que você usou, eu falei: isso não pode acontecer. Não pode com a gente. acontecer, cara. Então, assim. O que você acha de tanta paulada que eu já tomei porque eu trouxe o Ed René pra sentar aqui nessa mesa? É um absurdo. Entendeu? Mas eu tomei tanto pau, mas tanto pau que você não tem ideia. De, de cara, gente que eu chamava de amigo, falando assim: estou rompendo relações com você. <laughs> Porque você levou o Ed René. Aí, aí eu fico falando assim: que se eu ganhasse um real para cada, cada vez que eu dissesse que eu não concordo com tudo que o Ed René fala, mas o Ed René me inspira como um pregador, me inspira como um pastor, me inspira em uma série de outras coisas, eu ia já estar tá milionário, essa altura do campeonato. Mas, por exemplo, esse é um exemplo que o que, que aconteceu? E agora vamos continuar a conversa daquela piscina lá em Jacarta de 2016. Pra mim, hoje eu olho, não é mais só uma questão dos caras não sentarem mais na mesa, mas os caras fizeram um trabalho de capilarização e falaram assim: você tá no meu clube, então você não pode mais. Não é mais o cara, por exemplo, o Isaac não se senta mais na mesa com o um Botelho, mas agora sim, se você é meu amigo, você não vai lá no Botelho se você E você, que é amigo do Bote, que é, entendeu? Você vai dizer, você não vai lá mais no Isaac. E esses caras fizeram um trabalho de capitali, capilarização com a nossa geração. Entendeu? Que é isso que me frustra bastante nesse mundo evangélico hoje: que é a nossa geração. Tem cara, acredite, que se diz eu sou de X, eu sou de Y, eu sou de Z, e eles falam assim: então por que eu sou amigo do da turma lá? Enfim, da direita, ou a turma da esquerda, ou da TMI, ou do conservadorismo norte-americano, ou da Fiel, ou da Vida Nova, ou da Thomas Nelson, então a gente, ou do, do Bibo Talk, então a gente não se mistura mais. Então, assim, e aí, com todo respeito, para mim virou trincheira. Entendeu? Virou trincheira. Porque antes era uma parada que era pessoal, agora já virou assim, clubes, né? É, você. E... você tá, o que você tá falando é tão sério e tão verdade. Que você saiu de um grupo que tava querendo fazer isso com uhum, você. Uhum. Eu, de certa forma, saí de, uns de um grupo que tava fazendo isso comigo. Uhum. porque Eu tive, algum tive um problema um tempo. Eu nunca falei isso aqui, mas uhum. eu tive um problema interno na Glocal. Uhum. Porque ela. Como assim? É óbvio. Se a gente tá num teatro em São Paulo, na Vila Madalena, pra dialogar com a sociedade, com os caras da USP. Não tem como. Eu não vou. Eu, um eu lembro uma vez que você foi lá na. Na, na Glocal? eu fui duas logo ou no três começo vezes lá. logo no começo você foi não quando foi o Jonas Madureira mas uma vez que a gente foi e era sobre é, era sobre fé cristã e darwinismo e aí eu lembro que você falou uma coisa eu falei é, você chegou para e falou Marcos o cara falou lá e você nem para contrapor você simplesmente fez e eu lembro que eu falei o que você não entendeu a minha proposta aqui com a Glocal. Uhum. a minha proposta com a Glocal não é não é de debate uhum. a minha proposta é ponte uhum. Então, eu... E isso eu apanhei muito. Se você apanhou com o Ed, imagine quanto, como eu Uxa. apanhei na Glocal. Porque eu, o cara falava não sei quanto, eu falava, ó, oh, nesse ponto da evolução eu acredito que Jesus é a evolução... Sei lá, fazia alguma coisa lá meio metafórica e, e, e fazia. E quer que eu não quero dizer que eu não acredito, eu acredito. Mas assim, e eu fiz isso com, com a Glocal e foi muito interessante. Eu lembro que você olhou assim e falou, eu não tinha pensado. Eu falei, cara, não é, não é, é um ambiente... Aí. De apologético, não é um ambiente apologético também. É. é um ambiente de conexão. E aí foi, foi assim. Foi. Eu, eu aprendi a crescer eu cresci assim. Só que só que esses caras. Eu, a gente não é santo, a gente sabe uhum. disso. Gente claro, mim... Mas esses caras antes era o que você falou. Era uma opinião desse fulano com esse. Uhum. Aí eles. Eu vou, vou, vou jogar umas datas aqui. De 2016 até 2018, é o nosso grupo contra eles. Começou uhum. a ficar. Uhum. E agora eles estão tentando vender. A, a balela de que é nossa denominação contra eles. Exatamente. Então eles disciplinam o Ed René uhum. pra tentar jogar um negócio que a, o Batista é desse jeito. Exatamente. Ele exclui tal co, tal fulano que o preseriano é desse jeito. Não, se, se você transforma a numa linha, ou, uma denominação. Uhum numa linha política Exatamente. ela deixou de ser de Jesus eu ia falar este ano eu não vou citar o nome porque sei lá vai não, te dar um processo quantos congressos desmarcaram eu, comigo eu ia falar este ano agora este ano num congresso grande que eu tinha sido convidado e aí, porque eu trouxe o Edir Reneu, os caras me ligaram e falaram assim: a gente não quer mais você aqui. Tipo, me ligaram aquela. Cara, ah, então, sabe o que é? A gente tá repensando o nosso programa e não sei o que. Eu falei: vocês querem que eu, que eu decline de estar com vocês? Não, veja bem, sabe o que é. E aí deixaram entre as linhas aqui: é nos parece que você tá caminhando numa outra linha teológica que não é a nossa. Eu falei: não, eu, eu continuo sendo reformado. Eu continuo sendo calvinista. Eu sou um conservador, mas eu não vou deixar de sentar com o meu irmão progressista, não vou deixar de ouvir a pessoa que pensa diferente de mim. E nem vou ousar não chamá-lo de irmão, entendeu? Porque a gente chegou nesse ponto. Se não tá no meu grupo e não tá na minha balela, sequer irmão é. Isso que me incomoda, sabe? Isso que. que... Ah, mas eu não sei você. Agora hum. vou. Já que. Já passou. É, já só passou. Só tá né? quem é raiz, não é não? Ah, sim, Esse programa sim. É que só tá agora. Ser, a gente, eu soube que os podcasts duram muito tempo, uhum. porque tem uma hora que o cara abaixa a guarda e, e esquece que, ele que é tá online um e fala. Você <laughs> não tá de saco cheio? Agora vai dar os cortes. É, agora vai dar Cê uns corte. Você quer cortes. isso? Você quer não. isso? Você <laughs> não tá de saco cheio desse negócio de calvinismo? Sim. De sim. Assim, eu tô de saco cheio. Eu não sou calvinista nesse sentido uhum. de. As pessoas perguntam, Marcos, não sei o quê. Assim, é óbvio, se for colocar no campo que é do século 16 entre calvinismo e arminianismo? É óbvio. 100%. Mas, né? porque esses tempos aí eu falei: "Gente, até parece, os caras perguntam sobre calvinismo, eu falei: "Eu tô nem aí pro calvinismo". Uhum. Aí o cara: "É isso aí, é arminianismo". Eu falei: "Meu, se eu falei que eu tô nem aí pro calvinismo, uhum. quanto mais pro arminianismo, meu irmão?". Uhum. Porque assim, eu tô num processo de de paixão pela Bíblia. E, e da Bíblia tem que sair a teologia Mas não a teologia vem antes da Bíblia Sim. Senão você tem um Deus, você tem um Papa Exato. Que você tá, é idolatria isso uhum. Então assim, o pessoal vem assim, não, Se é isso que é, não sou uhum. Uhum. E muito menos Vou ter que deixar de ter amizade com alguém uhum. Porque ele é arminiano Porque ele é, é conservador Eu até tentei Tava conversando com a minha esposa a minha esposa, amor, não acredito que o Tim Keller ele é. Esqueci, qual que é o nome técnico lá quando a, a mulher não pode ser. É, com, é, complementarista. É, complementarista. Uhum. Eu falei, amor, deixa eu te explicar. Aí expliquei um pouco da Bíblia. Falei, ó, é difícil, não é tão fácil. Eu entendo você, porque uhum. ela tá na luta lá dos. Eu acho. Ela falou, ai, ah, ele é bom pra cara Eu falei, ele é claro. amor. O hum. ti, é o Tintim, É o Timkela. Timquela é Você vai ficar com. Sabe, assim, a gente tem as nossas lutas. Agora, porque alguém falou, não, eu acredito que na Bíblia. Cara, eu tô assim, acredito que na Bíblia. Tá, vamos discutir as bases hermenêuticas. Uhum. Ah, ah, mas aí você tem. O ah, negócio da mulher. Até, até o, o assunto gay. Que se, é, se eu fizer dia, aqui, vai dar o um corte. Pega, vai dar um, vai um corte né? bom. Mas a gente pode falar o, sobre isso, tem crise, não. Até o assunto gay precisa ser conversado. Sim, precisa sim. ser conversado, é, é possível. O que estão fazendo é, é não é bíblico. É. Não é bíblico. Então, assim, ou, ou vamos levar a Bíblia a sério. Eu as é, aqui. Ou vamos levar a Bíblia a sério. Ou vai entender que, é, que realmente a Bíblia é autoritativa, a única fonte de fé e prática. Uhum. Não é a teologia que é a única fonte. Exatamente. Não, é nenhum, nenhum, é, não é nenhum... Modelo hermenêutico. Não é nenhum modelo hermenêutico. Não é nenhum símbolo. Nenhum, nenhum con, concílio. Uhum. No não é. A única fonte de fé e prática é a, a palavra escultura. de Deus. Se foi isso, tem gente rompendo sem a Bíblia ter autorizado. Sim, sim. Você Eu tem concordo gente com rompendo. Você. Eu concordo com você. Você já percebeu tanto que Jesus tá nem aí com, seu com, cara... saduceus, com saduceus. o Sá dos Seus? O Sá do Seus não acreditam no céu. Uhum. Ve, veja bem, veja bem. Não é questão política, progressista. É teologia. Não é, não é questão... Porque isso também tinha. Uhum. Que, ó, tinha uns caras que queriam dar a faca, lá, a faca... Os Zelotes lá. faca Que eles uhum. pegavam a faquinha pequenininha para enfiar uhum. por trás uhum. dos, dos caras romanos. Tem os caras pacifistas. Não é isso. Uhum. Jesus... O maior problema de Jesus não era os saduceus, era os, os fariseus. Os fariseus, fariseus eram da teologia dele. É. Se, se Jesus fosse ter que encaixar Jesus numa escola das facções, uhum. é, é o farisaico. O saduceu nem acredita no céu, nem na ressurreição, Nem na e o uhum. Deus do céu, é, se não é o cerne. E Jesus não dá... Não gasta tempo. É. Conversa, conversa normal. Não, parece que não incomoda Jesus. É. E é aquela história, meu irmão... É... É, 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 eu lamento profundamente é, é, porque assim, quando eu comecei a perceber que eu, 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 eu perdi amizades, amizades, assim, gente que foi muito importante na minha vida, porque houve um, um movimento de discordância acerca de política ou acerca de teologia, Gente que andou dentro da minha casa, que comeu pizza na minha mesa, que, sabe, participou da minha vida em momentos extremamente importantes que de repente fala assim: Agora eu já não sou mais teu amigo, porque você não, não é mais da minha linha política, teológica. Então, outro dia eu estava conversando com o Ziel Machado, e o Ziel Machado ele falou assim: Isaac, eu estou descobrindo que maturidade espiritual. No Brasil hoje, nesse Brasil polarizado que a gente tem, eu não sei se o Zé ainda está acompanhando, mas ele vai lembrar dessa conversa que a gente teve lá sentado na, na, na sala dele. Ele falou assim: maturidade espiritual é você conseguir chegar no ponto de não mais condicionar os teus relacionamentos de afeto à concordância teológica e política. E, e mais, né? E a não precisar concordar na sua visão de gênero. É. Sim, sim. Que, que é teológico, é antropológico, é. entendeu? Então, quando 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 o Ziel falou isso pra mim, isso bateu no meu coração como uma bomba, assim, um negócio assim que eu falei assim, gente, eu sou eu sou um moleque, porque se maturidade é você não condicionar a política e teologia os teus relacionamentos de afeto e de afinidade, eu sou um moleque, eu sou imaturo, porque Alguns anos atrás eu tava fazendo isso, tava derrumando sangue, tava machucando gente. Teve um professor do seminário do Servo de Cristo que eu tive que chamar e falar assim: Irmão, me perdoe. Porque então, na minha imaturidade eu machuquei você no passado. Teve uma época que chegou umas 10 pessoas lá na minha igreja, faz uns 5 anos. Uhum. <laughs> Cara, porque assim. Eu não sei se eu falo isso. <laughs> Mas, geralmente, quando chega um grupo grande na minha igreja, algum pastor grande na em São Paulo falou alguma coisa ah, que, sim, tô... sim. então você imagina, toda vez que o Ed fala alguma coisa que os caras perseguem, chega muita gente lá na igreja. E aí, uma vez chegou uma turma de umas 10 pessoas e foi, que que foi? Primeiro a gente recebe. Ah, mas o Isaac foi hum. <laughs> Falaram que você foi em algum lugar dar uma palestra. Hum. Ah. E você bateu em alguma coisa esses os caras saíram da igreja. Você tá tirando gente. Parabéns! Na época, você tirou gente de outra igreja. Eu nem sei se eu posso contar tanta coisa. aqui. Eu depois conto tudo pra você. Mas... Eu não lembro. Mas uma pode, pode ser que seja. Era uma batista. Você, você bateu tanto nas feministas, falando que elas tinham sovaco ah, peludo. Ah, sim! Mas foi sim, tanto. Sim. Eu tô de... nunca te é. contei isso. Aham, aham. Isso Mas... eu lembro. Foi na Batista... Não pode falar. Foi lá na Batista do Povo. Foi. É. Nossa. Foi. Foi. Cara, isso é o um corte. E você agora che... foi, agora chegou... Mano. Agora é, chegamos cara, no corte. Chegamos no mano, corte. Chegou assim. Eu tenho até medo de estar tá aqui com você. O pessoal lá vai ficar bravo. E o pessoal Mas não, bravo, não perdoou, não aprendeu o evangelho. É? Aí... <risos> você vai... <laughs> É que eu pensei, você, muito bom, você, velho. Você falando assim, eu mudei. O pessoal pensa que é discursinho bonito. Eu falei, não, ele mudou mesmo, é. cara. Esse cara. Não, foi que muito bom. Não, mas é verdade. Esse dia foi sensacional, <laughs> velho. Esse dia foi sensacional. Não, não estraga, não, você não, que você machucou pessoas. Não, eu bonito. machuquei pra caramba. Tava bonito. Eu machuquei pra caramba. <laughs> e, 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 e. E aí, cara, ouvir isso do Ziel foi extremamente importante pra minha caminhada pastoral. Justamente pra eu falar assim. Graças a Deus eu não preciso condicionar a concordância a, teológica ou política a uma relação de afeto. Entendeu? Então, hoje, por exemplo, um cara que. Eu digo para você, sem medo de, ser, de ter vergonha, um cara que teologicamente discorda de mim absolutamente, é um cara que vai escrever o endosso do meu livro, é o Carlos Vailate, que é arminiano, é o arminiano do Brasil. Hum. Ele vai fazer o endosso do meu livro lá no Thomas Nelson. Então, assim, é. é, é, é é, é, e sair desse ramo da política, o Ed René sentou nessa mesa. Eu não concordo com o Ed René politicamente. Ele tá no espectro de uma esquerda bastante avançada. Eu, sou, eu nem sei se ele tá na esquerda. Sou, eu sou um centro-direita. Engraçado, a gente bem, quer mais. Entendeu? mais sento na mesa pra trocar uma ideia com o cara. Concordo, não concordo tô, tô, com tudo teologicamente, mas. Com ninguém, sento... né, gente? Exatamente. Gente, eu não. Vou falar ó, mais um corte. Eu tenho dificuldade de concordar tudo com a Bíblia. Eu me submeto à Bíblia, mas eu não concordo de tudo com a Bíblia. Com Jesus eu não concordo. Uhum. Por que, que alguém acha que eu vou concordar com os outros? Nem comigo Exatamente. mesmo eu concordo. Exatamente. Então eu me submeto à Bíblia, mesmo não concordando em algumas coisas, não entendendo. Uhum. Por que, que o cara acha que você vai concordar com qualquer um que está sentado com você? Quem? Essas pessoas não são casadas. É esse mundo... Porque não é possível que você se casa com alguém você não concorda nem, você não perto nem com do... a mulher. É o então... que eu falo, nem com a Isabela eu concordo. Gente, mas o que é isso, né? gente? Então assim. Que mundo é esse que é. tá vivendo? Mas é, é um corporativismo. Eles é, fingem exatamente. que concordam um com o outro, mas é só na... Então, assim, é. você não só pode... Até a hora de é vender só a o pauta homoafetiva, é só a pauta de política, é só a pauta... Tre... Assim, são quatro coisinhas que eles elegeram, três, quatro, uhum. que é isso que não pode. O resto tudo pode. Aí eles encobrem pecados, abusos sexuais, encobrem coisas que você fala, sério? Eu não posso conversar com fulano por causa disso? mas vocês estão aí cobrindo, publicando o livro desses caras, exatamente. fazendo coisas porque vocês é porque aí não entendeu C concordou é, o cara é um cara tem a teologia certa mas o cara é um abusador e aí ele entra no time exatamente cara que absurdo, é absurdo isso é, um absurdo, é um absurdo é absurdo absurdo é um absurdo então é, enfim é, são, são as, as tristezas da caminhada. Você gostou né? com meu corte, te, te, Não, desculpa. Essa, esse, corte foi, vai, foi, esse corte vai, esse corte vai ficar eu, bom. Não tem que ter corte, não faz não. Vai Agora vai fritar. Agora preserva, vai fritar preserva. esse corte. Mas assim é, é interessante essas coisas assim de, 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 de como assim a, a, se expõe os outros a gente vai. Mas eu aprendi também, mano, muito com, com eu também eu sou a mesma coisa, cara. Tão imaturo. É, eu eu me encantei quando os, os grandes veículos de comunicação começaram a A procurar, me, né? A me procurar. Eu falei. Ah, então eu vou ser o comentarista político. Tudo começou <laughs> quando o Eduardo Campos morreu. Lembro. Que a Marina subiu. E aí, os dos jornais franceses mais comuns. Você surfou. Eu não sei né? nem sei falar o nome dos. Eles me ligaram para uma reportagem internacional para saber se a Marina, uma evangélica, entrasse, o que ia dar. Então, assim, eu... Opa! Nossa, tô. Aí, tô bombando. Depois veio Estadão, não sei o quê, Folha, verde. Eu falei, cara, eu vou... Hoje é difícil, cara. Não que isso acontece muito comigo não, uhum. imagino, mas aí cara, você tem que falar não, cara, eu não vou dar uma entrevista para isso, não tá fazendo bem para mim, pro ministério, pro reino, pro corpo de Cristo. E muitas vezes os caras vão instrumentalizar o que não, você disser. E toda vez que eu falei, eles tiram de contexto, é, exatamente. cara. Foi isso que aconteceu com alguns Nicodemos, uhum. ele foi dar aquela, repu... aquela entrevista para vender um livro. Uhum. Você lembra? disso? Sobre... Que ele falou que votaria no Bolsonaro de novo, foi isso? N não, não foi. Não sei se era. Ele falou, ele falou Jesus, alguma coisa dos Pentecostais, que os Pentecostais ficaram muito baixos. Ah, sim, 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 sim. Que é a coisa mais óbvia do mundo para quem é presbiteriano que ele falou. Uhum. Sim. Mas é que o momento de hoje parece que é mais fácil aceitar a teologia uhum. é, da prosperidade, que é demoníaca, uhum. do que você aceitar alguém que pensa um pouco diferente. Porque a teologia sempre foi uma coisa muito séria para as igrejas, igrejas ser igrejas, Sim. Sempre muito sério, cara. Se você fazer. Se você falar que, não, a teologia da prosperidade, sempre foi um lugar que a gente. Opa, cara, isso aqui não faz parte isso da não gente, dá, não. Né? Isso hum. não dá, cara. Isso nunca deu. Agora tá dando porque é uma aliança. Aí você vê os ministros que são chamados lá, falam, não, veja bem, eles estão muito mais perto. Não, não tá, mano. Não faz, nunca foi, nunca daí, foram. Da história. Né? Não nunca mente. estiveram perto, né? Não mente. Então assim. É, pô, voltamos em política, mas é, é, é assim, cara, eu só, só estamos dizendo como a gente tá, é. tá difícil. Eu acho e que. Me machuca, você vai, né? Vai, e você, que é pastor e eu também, a gente é. Eu, eu tento eu não levo para púlpito isso sim, nada. Sim. Eu tô conversando com você e eu acho que eu tô rompendo um silêncio de um, um ano. Não converso, cara. Eu, porque assim, porque você pode. E sabe por que eu me sinto à vontade com você, cara? Porque você era, era uma pessoa que eu achava que era de direito e que não ia dar nunca um diálogo. E assim, não, cara. E não é verdade. A gente, vê, a gente amadurece. Então, eu é, é o tempo passa, a gente cresce, a gente tem filho. Não, e você, cara? Eu vou, <laughs> eu vou falar da sua história. A sua história, você ficou internado, mano. Uhum. Vezes, eu não sei se você viu, eu tenho um Twitter. Eu fiz um Twitter, fiz um Twitter escrevi o seu nome, falei, mano, você tá internado nesse exato momento. Você fazia 20 dias. E a gente, eu parei agora pra te orar. Um dia você vai voltar no Twitter, você vai ver. Volta lá um dia, você vai um voltar. Eu, vou vou eu tenho um Twitter que eu fiz pra você. Uhum. Falei, cara, mano, e... E assim, eu fui internado, eu acho que foi. Eu acho não, foi muito menos grave que você, mas eu fui para UTI. Eu tive um TEP, eu tive uma paralisia metade do meu pulmão por causa de um erro médico. Eu quase morri. Mas foi nessa, nessa cirurgia agora do Não, ummbro? não, não. Ah, não. Tá. Faz dois, dois, três anos. Mas já tava. Casos do. Eu vou contar dois casos e a gente pode encerrar se quiser. Tá mas o primeiro é, é isso que eu fui. E de repente, cara, quando você tá diante da morte, você vê que essas brigas não faz Não sentido faz sentido nenhum, nenhum, nenhum. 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 E quando deu 2018, meu pai foi lá em casa, meu pai, para variar, todo mundo que é velho, é bolsonarista. E aí, meu pai, cara, isso dói demais, seu pai, né? É, minha mãe era Bolsonaro mano. Imagina. Minha mãe morreu crendo em pai Bolsonaro. é fundador do JV, cara. O maior centro de comunistas do mundo. Não, brincadeira. Mas assim, a gente tava lá no JV e meu pai é bolsonarista falando, vou votar no Bolsonaro. Acho que era, ainda ia ter a eleição. Isso foi 2017 a eleição? É 2018, 18. 18, né? E até, mas ele vou votar. Eu, eu lembro que eu falei, pai, não, nem vem conversar, não conversa mais comigo se fizer isso. E a gente tava naquela lá, tal. Eu pra deixar bem claro para os ouvidos, eu não ia, não, não votei no, no Haddad, mas assim, pai, pelo amor de Deus, é, sim, meus amigos. Meu, eu entendi meu pai depois de muito hum. tempo. Meu pai é, todos os amigos dele, coitado, ele fala, se eu fizer o outro, eu perco tudo. Então ele tava lá, ele ia votar, falei, ok. Eu, mas eu lembro que eu saí meio brigado, sabe? Ele foi lá em casa. Olha só. E a gente discutiu meio. meio ele foi pegar um negócio e eu, eu fiquei assim, pai. Isso aqui é, é ridículo. Pistolou, né? Eu pistolei. Eu dei umas. <laughs> aquelas coisas e falei: você tá ridículo, pai. Só, só isso que eu te falo, aqui. E foi meio esse climazinho. Ele foi. Eu dei um beijo nele, ele foi embora, ele pegou. E aí ele tava indo levar uns, uns, uns americanos pra praia, né? Que estavam aqui, uns, uns missionários. E, e ele teve um acidente que ele, fi, que ele foi pra UTI. Carro dele, o tá, ah, um caminhão. Eu, lembro, eu caminhão passou por por dele. A gente orou por ele. É, é, o caminhão passou por cima dele, literalmente. Quebrou costela, tudo aqui. Eu lembro, eu lembro disso daí. A gente orou pra caramba é, por ele, ele lá no seminário. Sim. E o jeito que me contaram, eu falei: meu pai morreu e eles estão escondendo. Porque realmente, o, esses dias eu vi a foto, não tinha como sobreviver. Hum. Se tiveram que serrar, tirar meu pai do, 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 na Dutra. Uau. E eu lembro que eu falei: cara, se foi esse papo que vai ser o último do meu e do meu pai. Eu não pai. quero ter esse papo. Que, que, que ridículo! É. Eu não deixo nenhum político tirar a alegria da minha memória, Exato. cara. Eu orei muito, deu só para o meu pai viver, mas para eu não ter esse essa culpa de última papo, vocês. Eu acho que isso é importante quem está nos ouvintes, porque assim a, a vida é um, um, uma neblina, Exato. ela vai passar e, e você tem que pensar muito bem que amizade você quer romper por causa de política. Tanto de um lado, Qual tanto de a teologia, outro. teologia, que de seja. teologia. Não faz teologia. Eu lembro tanto que o meu amigo, por causa do Rock no Vale que a gente uhum. falou, meu amigo Tiago Arraes foi perseguido porque ele fazia show e ele estava com os presbiterianos uhum. e batistas. Uhum. Entre os. Então, todos os lugares uhum. estão. E lembra Se que até. Tenho, eu... Ah. Deixa eu te cortar rapidinho. Eu tenho uma história boa do Tiago, porque isso foi até um dos pastores lá na época que eu tava no Morumbi ainda. E aí, o pastor do, dos adolescentes na época era o Leandrinho. Hoje ele está lá nos Estados Unidos e tal. Mas nessa época ele organizou um evento e levou o Tiago Arraes para falar. Cara, o tanto de pedrada que ele levou. Porque, ah, porque esse cara é adventista, que não sei o que, é desgraçado, maldito. Que não sei o que, ele é de seita, nem crente ele é, vai botar dentro da igreja batista do Morumbi, que é uma igreja que é um monumento do evangelicalismo brasileiro, fundada pelo Ari Veloso. O e não Ari o não ia gostar de ver Ari. Isso. Exatamente, mas era isso que falava. O Ari ele teria um infarto, porque ele morreu do coração, né? O Ari teria absurdo, um infarto. Se não vai... sei. Cara, era esse tipo de comentário que a gente tinha que ouvir para um evento que o Tiago não ia nem falar, ele ia só tocar. Entendeu? Ele ia só tocar. E, e eu tô falando de um evento, sei lá, de 2012, 2013, que nem tava ainda acentuada essa polarização. É, mas. A é... gente, gente cresceu. Eu cresci aprendendo no um seminário que, que Adventista era seita mesmo. Hum. Foi uma quebra de paradigma quando. Cara, o que, que é isso? Seita é quem acha que o. É quem rebatiza. Sim. Sabe assim? Não tô falando do batismo infantil, do, do, dos batistas, que eu, isso eu entendo. Mas, assim, seita é quando você fica exigindo ser rebatizado. Seita é quando você acha que só sua, sua denominação salva. Uhum. Isso é uma seita. Uhum. Então, assim, a gente tem que tomar cuidado, porque quando a gente começa a falar que o outro é seita, é. muito provavelmente é um, é um dos sintomas que você já virou uma seita. Exatamente. Então, assim, é, esse tipo de diálogo não é um diálogo ecuminista. Não, não mas é um diálogo de vida, de caminhada. É. Eu vi, cara, eu vi o tanto que. Ele, ele saiu do país, mano. É. Ele saiu do país. Então, assim. E eu sei que você vai sofrer pressão para. Alguma hora pra sair da sua. Se, você, se ninguém sofre nenhuma pressão, tá alguma coisa errada. É. Você tá muito certinho. Não, mas eu tô. Como eu tô apanhando dos coxins, dos mortadela agora, porque eu, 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 eu trago o Iago na minha igreja para falar num acampamento de, de, de jovens ah, da minha igreja. Eu apanho. foi bom? Dos, foi excelente. O Iago ah, é sensacional. Tá então eu trago o Iago, aí os mortadela tudo desgraçado, bolsonarista miserável, não sei o quê, parará, amigo do do, do Iago Martins e tarará, tarará. Aí eu trago você, trago o Ed René... Eu? trago. Não, eu, já o sou Ziel, eu trago o Ziel, o Ziel, que é um, um vermelhinho assim, cor de rosa, da cor desse, desse, desse não, logo é aqui. Menos até. Entendeu? Quase PSDB. É, entendeu? Não dá, não dá nem gosto. Aí, Ali, se, é o democrata, se, ofende, é... se ofende os da esquerda, você fala que Ziel é de esquerda. É, então, mas só que aí eu trago o Ziel, <laughs> que pelo pessoal da direita é um cara esquerda pra caramba, que não sei qual é um comunista, fundador do PT, não sei o que, tarará. Aí pronto, Isaac, a Urbana tá virando uma igreja progressista, e não sei o que, e parará. Ai, gente, eu já passei dessa estrutura. É aquela história, depois você, você tem um tubo, você é progressista, você sabe? Eu não, não eu sou, tô, velho. Eu tô, eu tô não consigo aqui, olhando aqui, cara, todos esses sinaizinhos... Eu não consigo. É, não. Eu, Já você, até tentei. Você, você tá, você fechou o seu Twitter, porque você é um covarde, porque você tá virando progressista, mas você não quer que os, que os conservadores vejam. Aí você fechou o Twitter, mas eu tô <laughs> lá dentro. Fechei o Twitter, fechei. Mas Instagram, eu tô lá dentro, eu tô, eu, não tenho eu tô vendo. Eu tô vendo. Você tá lá vendo, né? Eu tô vendo seus comentários. <laughs> eu não vejo... cara, antigamente. Mano, você vai saber. Antigamente toda eu sigo, eu segui ele desde 2016 que a gente se conheceu. É, que a gente se conheceu lá no... Ele batia de vez em quando no, no agora não véio. é só eu sempre vou lá antigamente antigamente eu sempre falava eu odeio concordar com você você lembra disso é, que eu fazia eu odeio só concor... escrevia assim no Twitter eu odeio, eu odeio concordar, concordar com o Isaac com você. porque o Isaac toda hora tava falando coisa coerente na hora que uhum. acho que foi depois da bronca do seu pai é. eu odeio concordar aí ah, agora mano eu nem escrevo mais porque já só curto só já curte já só assim. curto essa última aí do, do cara falando sobre o casamento dele eu já vi que você tava apanhando eu fui lá e curti cara e peguei um do print casamento é, peguei um print e mandei pra minha que esposa. Que porque daí minha esposa é que tem coragem de. É, vai. É um... aquele cara como ele ah, trata a mulher dele. Ah, da mulher dele, sim, <laughs> sim. O um pastor sim. aí. Aí eu peguei, e Eu falei, olha, você é o cara que me, me traz essas aberrações, cara. Aí. Eu, eu entro lá no Twitter. O Isaac falei, é olha o Isaac, é cara. Não negócios. é, cara? Eu vou lá. E ainda é as aberrações do lado do conservadorismo, eu lado do lado foi. Eu gosto de fofoca. O Isaac me ajuda nesses negócios Cara, <laughs> ele é. Ele traz, cara. Eu tô falando. Mostra ver, irmão, a ela fala é que eu sou isqueirinho. você é mais isqueirinho, É meu. Isqueirinho, mas não, totalmente não é isso, porque não. você nesse Twitter eu peguei o print mandei para minha esposa falei olha isso minha esposa falou isso é piada não é foi, não é. é nem eu falei é o Isaac tá postando isso aqui não é brincadeira <laughs> é um ia... cara sério por... pronto e aí uma menina uma mulher que é participou até do Bibo uh -huh. uma teóloga Postou alguma coisa que eu já conheci ela, comecei a seguir e já apresentei. Então, assim, seu, seu Twitter é uma referência pra uma mim. Uma referência? Okay, ali obrigado. De, de, mas ele de... continuará fechado. Nem adianta tentar seguir lá, porque eu vou deixar fechado. É uma, é uma referência é. nas aberrações. Né? É. Cara, mas é isso é assim, uma vez tentaram me der, é assim, começaram a. Marcos, eu, deixa eu te falar uma coisa. Eu, já passou do tempo, mas eu tô aqui. É, cara, ninguém precisa acordar amanhã mesmo, né? É. É, cara, é interessante, por exemplo. Você, você pode ser de direita, você pode ser de esquerda, certo? Uhum. Agora veja comigo. O de direita tem as pautas lá é contra o aborto, é contra o Estado Cato. inchado, uhum. se fosse de direita decente, né? Sim, sim. Não, não tô falando. Estado, vamos lá. As contra o Estado. As morais, o estado... Aborto, não, mas não é só moral. moral. Moral é uma coisa que os americanos tentaram puxar, porque senão só ia ter os, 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 os democratas no poder. Daí uhum. então, eles puxaram isso, mas uhum. o presidente nem decidiu isso. Mas não tô falando aqui. E Estado é, pequeno, Estado, estado, estado pequeno. mínimo. Aí a esquerda tem a favor do aborto, é, os direitos de minorias e o estado inchado para uhum. poder ajudar, ok? Vamos, vamos pegar aqui. Agora vamos pensar que eu e você estamos aqui no meio. Uhum. Eu e você somos do meio. Teoricamente quem olha fala vocês são do meio, vocês são pares. Mas eu sou ali do meio de um, você é do MDB do outro ali. Só que você <laughs> tem tem você não você não concorda com a direita, com a esquerda. Eu só tô uhum. para quem tá assistindo só tô dando um exemplo. Exemplo. Porque tá você <laughs> porque você é contra o aborto. Mas é a favor do... De um do, assistencialismo. Do, Você é contra o aborto e é a favor do, do Estado mais, mais, mais cheio. Vamos lá. Grande. Não é tanto, mas também. Eu estou okay, gritando, E eu tô do seu lado ali no sim, centro. Sim. Eu sou centro e você é centro. centro. Somos centro. Eu sou a favor do aborto. Uhum. É, é um exemplo. Não faz o corte. É. E eu sou a favor do... Eu sou meio, meio personalité lá. O, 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 qual que é o nome daquele partido? É o, é o personalité. O novo. O novo, o novo personalité. É e eu sou a favor do Estado curto. Presta atenção. A gente que é centro é mais oposto do que, do que quem tá está nos polos. É isso aí. Então presta atenção: fala, ah, você é do centro, você é do centro. Peraí, cara, eu não vou me juntar. Eu não, não sei se é. Por isso que eu não falo mais que eu sou centro. Centro-direito, centro esquerdo centro direito, centro direito. Porque isso pode ser que o cara que também está falando que eu sou centro é mais oposto do é. que um bolsonarista e um petista, eu também. Porque o centro é onde você pensa em pautas individualmente e escolhe. Uhum. Então, olha só como é, é cruel isso. Então, os caras, toda hora que eu falo assim, não, eu não. eu não me descrevo com, com esse espectro político. Ah, você é em cima do muro. Não, aí mas eu tenho então, que explicar né? isso. Cara, porque quem está no centro, eu sou eu, eu sou taxado centro, mas no centro eu encontro os meus opositores maiores do que quem está nos polos. Porque nisso eu concordo com isso. Uhum. Ou nisso eu concordo com isso. Então, presta atenção. Esse negócio tá ultrapassado, é, mano. É. Essa linha de direitos esquerda e centro é muito ultrapassada, não representa mais. É. Pelo menos a mim não representa. Então não adianta me taxar. Eu acho, eu acho que o Tim Keller fala bastante isso, né? Ele fala que quando você se compromete com o evangelho. Ele fala em igreja centrada é, um pouco disso. É. E, e quando você se compromete com o evangelho, vai ter hora que você vai pronunciar a, o evangelho e parece que você vai ser um conservador. É, é o que eu costumo falar pro pessoal lá no seminário. O pessoal vai na Urbana, num dia que eu preguei o Não Furtarás, eles vão falar, esse cara é latifundiário. Esse cara é um conservador, desgraçado, latifundiário, bolsonaro e tarará, tarará. Aí me vê outro dia pregando Isaías 58, e aí ele vai falar, esse cara é um comunista. Entendeu? Oséias. Oséias, entendeu? Então, assim, o, o Tim Keller que fala isso, porque é. quando você está comprometido com o evangelho, Nenhuma das duas, dos dois lados, vai totalmente conseguir te, te, te sugar, né? Te tomar para si e falar assim, ah, ele... Porque você vai ter hora vai bater no, no coxinha, tem hora que você vai bater no mortadela. Então, o que eu costumo dizer, é, traduzindo o que o Tim Keller fala, se você tá apanhando dos dois lados, continue assim. Você é. tá indo bem. O problema é quando você só apanha de um lado ou só apanha do outro. Entendeu? Então, como eu tô apanhando dos coxinha e dos mortadela, porque, enfim... Ah, igreja urbana é igreja de elitista. Você deve ouvir isso daí também. É igreja elitista, que não sei o quê. Mas a minha é eu o que é. Aí tem gente que chega lá na... na entendeu? <laughs> ah, porque é igreja de coxinha. Aí eu trago o Ed René de novo. Ah, igreja de progressista, desgraçado hum. e não sei o quê. Tarará. Então, enfim. É, cansei, cansei. Ah, sejamos, sejamos taxados de isentões. Parabéns, mano. Continua com... Que cê... Eu, assim, eu... eu... Eu aprendi a admirar você, mano, na caminhada. Ah, parabéns. parabéns, assim, no, Tamo no, junto. No, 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 é um projeto, assim. E eu respeito muito, eu só falo sempre uma coisa. Segue quem é pastor de igreja local. É. Quem é teólogo de internet não, de não gabinete, tem mais mesmo, né? E de internet, cara, que é o pior. É. Tem que estar numa igreja local. E, e hoje em dia, os caras falam, sou pastor de tal igreja. É mais aquele auxiliar que nunca aparece. É, é isso aí. Ah, cara, não adianta mais, não. Porque é quando a gente é pastor de igreja local que a gente sai desse. Desse lugar bonito, cheio de luz. Hum. Aí você tem que sentar, aconselhar, falar. E é ali que te coloca no lugar. Então, assim, é isso. A igreja te educa, né? A luz educa, educa, né? Te educa. Eu lembro que eu viajava, pregava. Quando eu fui pra igreja local, é, as pessoas sempre perguntavam. Marcos, vai ter... Quando é que a gente vai trazer gente de fora? Gente boa, assim, hum. que... Caramba, eu era essa pessoa. Agora eu sou um porcaria que tô aqui fazendo. E aí, isso é pedagógico. É, exatamente. é aí que tem que construir o ministério. Exatamente. exatamente. Esse negócio de ser convidado, ser pago, ganhar esses negocinhos aqui assim, ó. Isso aqui só que isso acontece no, no podcast. Mas é os caras que tem que comer. Fechamos? Vamos embora? Vamos dormir? Vamos, vamos dormir. Vamos dormir? Vamos dormir. Vamo dormir. <laughs> eu ia abrir aqui para pergunta, mas. Nada, não tem não. ninguém. O é mais legal é as nossas perguntas, que a gente tem história mais. É, a gente é... tem história, uma história boa. <laughs> uh, Botelho, primeiro lugar, cara, obrigado, tá. E que privilégio ter você aqui com a gente. Uh, vou dar aí um tempo para você falar com a galera aí. Fala com a galera para, enfim, encerrar o nosso tempo aí. Uh, mas antes de passar para você, eu preciso agradecer mais os uma vez. Os patrocinadores. Exatamente, os nossos patrocinadores. Quero agradecer novamente a Olive Tree Filmes, que é a dona desse espaço bonito que vocês estão vendo aqui. Ah, é, uma, é uma galera espetacular. A Olive Tree Films está aqui em Santo André. Você pode procurar eles aí. A Olive Tree Films vai aparecer a logo deles para você aí. Você pode entrar em contato com eles se você tiver projeto. E reforço: se você é de igreja, tem, tem, precisa de ajuda para desenvolver sua área de comunicação e tudo mais, o Silas e a Carol eles vão ter o maior prazer de ajudar você. Além disso, quero agradecer o pessoal da, da Volt Concept Team, que está conosco desde a temporada passada. Ah, é uma empresa de ah, estética automotiva Então se tudo que você tiver aí para fazer no seu carro procura o pessoal lá da Volt. vai ser Espetacular esse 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 atendimento que eles vão dar para você e finalmente quero agradecer o pessoal da Betel cópias tá? ah, Arroba, underline betel cópias betel Copias e impressões eles eles vão trabalhar com você aí vão ajudar você em tudo que diz respeito a design Impressão, cópias, enfim, etc. Tudo que diz respeito a essas, essa área aí, você pode procurar o pessoal lá da BTU Cópias, eles vão ter o maior prazer também de ajudar vocês nesse processo. O Glauber, que é o dono da, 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 da Volt Concept, está acompanhando a gente aqui. Ele acabou de dizer, pode mandar para cá que a gente resolve o carro do botelho. Aí, ó. Ah. Ganhou, hein, botelho? Opa. Se deu bem, hein, botelho? <laughs> Se deu bem. Então... Eu não teria me dado bem se eu não tivesse que pagar o outro carro. <laughs> não, mas aí é problema do, da, da franquia do teu seguro. Esse é o problema, entendeu? né, teu. É. <laughs> mas é isso. a ah, Botelho. Obrigado. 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 Fala com o pessoal aí pra gente. Bom, encerrar. gente, um abraço aí a todo mundo. É, quem quiser seguir aí, eu acho que hoje a gente tem cursos legais pra quem quer se aprofundar em Bíblia. A gente tá com o Sermão do Monte. É, tudo de graça, tá? Aqui no link você encontra. Se você quiser... Entendeu o que é ser um discípulo de Jesus em cima de 22 aulas, em cima do que é o Sermão do Monte. A gente preparou esse curso muito legal. é Um segundo curso que a gente preparou é Romanos. Se você quiser caminhar com Romanos, a aula de abertura é com, com Bernat Cho. Espetacular. E, e depois a gente caminha, muito legal. Atos dos Apóstolos, Atos do Espírito. Se você quer entender essa jornada no, no Espírito Santo também eu falaria desse curso e a gente começou um agora que também já tem mil pessoas inscritas é... que é Gênesis Gênesis em cinco temporadas a gente está na primeira temporada só nos dois primeiros capítulos a gente vai ter é, algumas aulas a gente chegou o, o Isaac a 22 mil alunos. Uau. Só do, de julho de 2020 para tá cá. Você tá rico, miserável. 20, ah, tudo, tudo de graça. <laughs> maioria de graça. Você podia estar tá rico, miserável. Eu podia tá rico, exatamente. A gente chegou a 22. E, eu, e o meu objetivo é, é assim, só para aquelas coisas. Deus não tem nada a ver com isso. Uma vez eu vi o Ed Renner falando <laughs> isso. Tu tem um propósito, mas eu acho que eu vou chegar no céu e Deus vai falar: não tenho nada a ver com, isso. Nada a ver com então, isso. Eu tenho o objetivo de, de ter 100 mil alunos que estudando legal. hermenêutica. E, e então assim quase tudo o dinheiro que eu, que eu recebo para nas aulas em um curso que eu tenho só um curso uhum. lá que é que é pago ali de, de hermenêutica eu reinvisto para a gente poder chegar nesse objetivo então assim tem sido uma gratificação ver tanta cara é, é um negócio que melhorou até um, eu tava meio me deu uns uns piripaque assim meio pânico meio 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 depressão no começo da pandemia e hoje eu entro lá no, no meus cursos e tenho, tenho até gente para me ajudar. Só de, de, de comentários e perguntas, às vezes, mas os comentários são muito positivos, assim. Sem é contar legal. YouTube e as outras uhum. coisas. Então, assim, chegar nesse número é um. É um as pessoas sempre falavam, hermenêutica. Você tem que explicar o que é isso. Olha só. Antes de você. Mas a Bíblia é maravilhosa e, e tem sido muito legal. Então, se você quiser caminhar comigo, é muito melhor do que seguir nas redes sociais, é entrar num curso e, e estudar a palavra de Deus, que eu acho que que eu posso, muito melhor do que a minha opinião política, muito melhor do que qualquer outra Com coisa, certeza. é estudar a palavra, e se eu puder ajudar vocês, eu vou, a gente vai seguir aqueles livros lá e outros, pra poder você cada vez caminhar mais sozinho e depender menos de gente, tá bom? Valeu, Isaac. Tamo pois junto, abençoe, mano. mano. Valeu, valeu a equipe obrigado. aqui, valeu mano. Valeu toda a equipe. Queria ter isso aqui lá na minha igreja, mano. Mano, esses caras são um tesouro de Deus é tô na vendo. nossa igreja. Tem que pagar bem, viu? Não adianta só falar que é tesouro. <laughs> eu não pago nada. <laughs> Pago, pago, pago dá, o hambúrguer dá, dá. depois. É isso, é isso. O hambúrguer já tá, já, bom. Já tá de já tá bom, bom tamanho. Já tá de bom tamanho. Gente, curte aí as nossa, a, a nossas redes sociais. Arroba... Assina o canal, pelo amor de é, Deus. assina então, o canal, a gente. Uma tá vergonha. Com 6,99 mil. Pra chegar mil em 7 mil, ó. Então, assim, vamos chegar em 7 mil aí, galera. É, Mas chega 7 Vocês podiam ter. Div... Eu não sei se dava, né? Mas agora já foi. Agora já foi. Vocês deviam ter feito a transmissão junto com o meu. Aí ia dar aí, um ia toma um bom, legal para seguir um você. Bom. Aí, a gente pode fazer na ah, próxima. Eu posso usar os cortes? Claro, fica vontade. Posso, posso, usar, pode. Eu vou fazer então. uns cortes, eu vou jogar tudo pra lá, senão assim, fica Vai, hein? segue os caras. Segue os caras, vai legal. ser bom. Então segue aí, se inscreve no nosso canal. Enfim, ah, segue a nossa, nossa página no Instagram, Vox Urbana Podcast. Ah, você pode seguir o nosso Instagram também da nossa igreja, Batista Urbana. E é isso aí, segue o Marcos Botelho, @marcosbotelho Marcos Botelho em todas as redes sociais. Você vai poder, enfim, acompanhar ele. O, o, o Twitter do Botelho é aberto, tá? Então você. Mas eu pode... quase não escrevo. Sério, eu uso pra espionar. <laughs> Aproveita você. que esse ano Você vai só fechando. me espiona, então. É você. Espiona eu e uns outros que tem por aí. Lá, lá eu uso pro, pra espionar os políticos. Entendi. E Entendi. você? E eu. <laughs> é isso aí, gente. Deus abençoe vocês. Um abraço, nos vemos. Ah, rápido, Sam! Semana que vem. Semana, vem? Que vem, vem? Desculpa. Desculpa, vem? Semana, semana que vem não. Desculpa, desculpa não. Semana que vem não. É, é, daqui duas semanas. Deixa eu pegar aqui. Ah, porque por quê? São 15 a nós? gente faz de 15 em 15. Ah, porque tá. eu não tenho tempo pra ficar é, fazendo. Mano. Nem dá, né, mano? É, mano. Não dá, não, mano. É muito o burger daqui... que nos pagam não, não é suficiente é, pra duas que O dinheiro que paga assim, não né? dá. Na, daqui duas semanas, dia 23 do 8. Daqui duas semanas, 23 do 8. Teremos aqui Francisco Raso. Tá vendo? Agora eu vou trazer um coxinha. Olha aí o extremo. É, entendeu? O Botejo Francisco Raso. É, traz do botelho ao é Francisco Raso aqui, ó. Vamos modelar. Mas ele é raso ou não? Não, ele é bem não. profundo. Ah, então tá. Então, que quem nos ó, agora. É, o Francisco Raso vai estar aqui conosco no dia 23 do 8, ele é filósofo, professor do Mackenzie. Você pode procurar ele nas redes sociais, vai ser um prazer receber ele. Vai ser muito, muito legal esse papo. A gente vai conversar sobre tudo. E ele não tem papas na língua, não. O Francisco Raso agora, mano, tá. Arregaçando, não quer nem saber Segue Ele Nascer de Sucesso e vai ver como prelúdio Do que vai acontecer aqui na, no próximo Dia 23 do 8 Acabou essa de papo vendido aqui hein? Agora é. essa temporada aqui vai ser mesa é, vai aberta Vai ser uma bomba atrás da outra Um corte atrás do outro O que é papo vendido? Ah, para aqueles papinhos de ensaiado assim, ó, oh, eu vou te falar, perguntar isso para você e aí a você gente, responde toda aquela isso. pauta que eu te mandei, você seguiu a risca? Não, mas aí a gente deixa isso para ah, depois, tá. entendeu? A gente vende para a câmera que é <laughs> não pros amigos a gente faz. Pô. É, para os amigos a gente Vai, faz. Eu gostei. Mas fala, verdade, vocês gostaram que o melhor foi eu entregando ele daquela parada lá. <laughs> Deu, mano. deu, eu fiquei meio sem graça Eu, até assim, eu né? acho... quando foi isso, ah, velho? Cara, eu lembrei aqui do lado É verdade. Você mano. sabe que eu, eu brinco com a, minha fi, com a minha filhinha tem três anos, eu falo, minha feministinha de sovaco peludo, te é. ama. <laughs> Então, gente, calma, é só brincadeira. Falo, já passou, gente. É outra época. É, outra outra, época. Outra, outra, é um outro homem. Agora é o Isaquinho, o homem? Um e É o Isaquinho, o pai e amor. Tá até cor-de-rosa o negócio aqui. Tão cor de rosa. Um é, o Lebrão, que homem! Que homem. É narrador lá. <laughs> Deus abençoe vocês, gente. Um abraço pra vocês. Nos Galera, vemos brigadão. dia 23. Obrigado, um, Samuca. Uma, um dos maiores episódios aqui, hein? Mais de duas horas. Estouramos é. a boca aqui. O pau é. quebrando. Valeu demais, gente. Valeu, um abraço. Até mais.